treteiros do Brasil, Baronil, tudo bem com vocês? Qual é a minha câmera que eu tô perdida? Aqui, né? Ah, essa? Ai, que badalo, que câmera azul, com luzes azuis, gostei. Tem tudo a ver com a minha roupa. É cenário novo, Tudo a ver com o ano novo, com 2023, 2023. Ah, é, 2023. Olha só, eu fiquei sabendo que 2023 vai ser regido pelo número 7. É número da perfeição, é número da bênção, é número de vitória. Até hoje, eu não sei se você é cliente no atendimento, você é, eu não sei. É um pouquinho de até cada. Até o final do ano eu descubro. É um pouquinho de cada. Você não deixa eu falar direito com os nossos telespectadores. Então, irmãos, é isso. Vitória sobre vitória pra você que está de azul. Porque o ano começa no azul. Eu estou aqui. Meu Deus, eu vim de preto, gente. Agora eu tô ferrado. Samuel, volta tudo do começo. Não, vambora, vive assim que é bom. Gente, olha só, eu espero que vocês tenham entrado o ano aí pulando as ondas. Quem pulou a onda, pula a onda. Meu Deus, quem ela não tá pulou. Normal. Todo mundo com as pessoas, do ano novo. É porque é o primeiro programa do ano, gente. Se você tá desanimado, você tá errado. Guardou o réu primário, é isso aí. Não gasta em 2023 não, irmão. Segura com força. Igual a Vitória, já falei, Vitória. Olha, gente, nós queremos agradecer. Não sei por que a gente não tá rindo. Vai, continua. Tá bom. Isso. Mandaram um abraço. Depois disso, não sei se vão continuar nos patrocinando em 2023. Mas eu não sei mesmo se vão, entendeu? Não, vamos sim. Um abraço aí pro Charles e pra Lola. Tu lembra daquele desenho, Charles? Ela não tá bem, definitivamente. O primeiro programa do ano. Deixa eu tomar rédea disso aqui, pelo amor de Deus. Ah, Jonathan, salve, estretas heresias no ar, direto aqui dos estúdios da Adorarte Music, em 2023, com uma entrevista épica e sensacional. Quando a Aline se recompôs, ela continua, porque eu não sei o que ela tomou. Eu tô recomposta. Acho que é o primeiro programa e ela tá meio, assim, meio emocionada, entendeu? Mas a gente quer muito agradecer nossos parceiros. Charles e Tainá, ao diferente de Charles e Lola, que ela tá doida, não é isso. Charles e Tainá, muito obrigado pela parceria ao longo de 2022. E Dom Bolo, Dom Bolo é um nome. Cara, essa fábrica de bolos fica localizada na Estrada do Taquaral, 785, aqui próximo em Senador Camará. Charles vai te atender ao longo desse ano, vai fazendo te entregar vários bolos, chegar até a sua residência pra tomar café de festa, sobremesa. Cara, é incrível, tem vários sabores. Entra lá, o Instagram tá aqui, ó, no link, aqui embaixo da descrição. Então, vê lá, Charles Tainá é o nome pra bolo em 2023. Não tem erro, Dom Bolo é o nome. Não é isso, Aline? Por favor. É isso, eu tô mais calma já. Tá mais calma? Foi medicada? Rivotril? Tá bom, então. Então a gente tem, já vou anunciar o nosso entrevistado pra gente. Por favor, a gente tem muita coisa pra dialogar nesse 2 de janeiro de 2023. O nosso entrevistado, ele é uma pessoa que tem uma memória, irmão, se eu te contar, mano do céu, uma memória... É de elefante? É uma memória de elefante. O cara é incrível. O cara é extremamente estourado no YouTube. Tem trocentos seguidores no Instagram. Ele veio diretamente de São Paulo. Vai passar o Réveillon aqui no Rio, porque fala é o maior Réveillon do Rio, é bonito, do Brasil. É Rio. Ele é bonito, bonito, elegante. Chalou, fala bem, cheiroso. Do bem, educado. Ti Medeiros, Thiago Medeiros, seja muito bem-vindo ao Treta de Heresia. Depois dessa apresentação, com a baita espinha aqui, eu consertando a espinha. Ô menino, você tira isso da edição, tá? Eu aqui tirando essa espinha que me deu, gente. Seja muito bem-vindo. Não sei, Chico, se eu tô chocado com a introdução da Aline ou com a introdução dele, entendeu? Ele exagerou muito a meu respeito e a daqui. Você não era crente, irmã? Descobrimentos nesse 2022, né? Acabei de lembrar que a mulher falou do número 7. Ah, é? Eu lembrei mesmo. Menino, você anda acompanhando a Márcia Sensitiva, então o pastor vai te pôr de disciplina. Ela é desigrejada, ela não tem igreja. Ah, entendi. Ah, eu tô desviada, ela não tem igreja. Entendi. Socorro, não, meu Deus do céu. Não dá. Mas não dá. Eu que agradeço, gente. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo convite. Obrigado. Jesus amado, me segura que eu achei que ia ser tranquilo esse podcast, gente. Pode. Eu devia ter pedido a pauta antes. O bom é assim. Ti, mas antes de a gente falar sobre tretas do mundo gospel, da onde surgiu essa ideia de você criar o seu canal do YouTube? Primeiro, que da onde veio essa memória? Você já nasceu com ela? Ah, não, Jota. Ai, nasceu desmemorada. Pelo amor de Deus, cara. Olha a pergunta. O convidado, que mais que ele vai levar pra São Paulo? Tecnicamente, eu já nasci com a... De certo, com a memória. Mas assim, eu sempre tive vontade de fazer esse conteúdo, né? Na verdade, a primeira vez que eu fiz esse conteúdo foi lá em 2009, mais ou menos. Olha. Eu morava em Portugal.
E aí eu fiz um vídeo pro YouTube, só que o pessoal da igreja começou a me zoar mesmo, dizendo, olha o outro achando que sabe alguma coisa. Sério que eu fiquei com vergonha e tirei. Eu digo que eu acho que talvez se eu tivesse continuado naquela época, quem sabe aí, eu não tava aí com alguns milhões igual a Boca Rosa, né? Sim. Porque é todo mundo dessa época e tudo, né? Eu era muito antenado no YouTube. E sempre fui muito antenado no meio gospel. Eu acho que assim, quando você... Eu tive uma infância muito difícil, abandonado pela mãe, essas coisas e tudo. Então, quando eu chegava numa igreja ou no meio de uma roda de jovens, eu sentia que eu não tinha muita coisa a oferecer. Porque, tipo, um dali falava, vai ter uma festa na minha casa. E eu sentia aqueles olhares contrários, porque até eu morava de favor na casa de um de outro. E aí eu acho que eu me apeguei na questão do gospel, que era uma coisa que ninguém sabia. Então, tipo, quando eu chegava, nossa, não sei qual música que é, ah, é de tal CD assim e tal, foi fulano que produziu, todo mundo ficava assim, nossa, como é que você sabe? Eu já li adolescente. Eu acho que você começa a perceber assim, poxa, eu posso ter alguma coisa que alguém não tem, eles têm tanta coisa que eu não tenho. Sim. Aí começou aquela fissura em cima daquilo, entendeu? De memorizar quem produziu, quem fez, quem foi e tal, de forma que onde chegava, ah, é fulano, é de tal ano, fulano gravou, fulano compôs. E aquilo sempre acabava me dando algo pra oferecer que eu achava que não tinha. Porque todo mundo tem, gente. Só precisa descobrir, né? Exatamente. Descobrir o nosso amor próprio. Depois que você descobre, você fala, ah, não preciso mais disso, né? Eu sou o suficiente. E aí foi. Aí depois eu tentei fazer de novo em 2014. Já morava aqui no Rio. Aí eu falei, ah, sei lá, acho que ninguém vai parar pra ouvir tudo. Aí foi na pandemia mesmo. Eu tava em casa um dia sem nada pra fazer, sem sono. Era 2 horas da manhã. Eu de cabeça pra baixo, deitado na cama, assim... Você quer saber? Eu vou pegar a câmera, vou ligar um vídeo. Liguei a câmera, não fiz edição pro vídeo nem nada. Comecei a falar da carreira da Elaine Jesus, que eu adoro, né? É, você é muito fã da Elaine Jesus, né? Comecei a falar da carreira da Elaine. Não me dei nenhum trabalho de editar, nem de colocar as capinhas do CD. Fui lá e postei no canal. Quando eu olhei, depois, uns 3 dias depois, tinha 1000 visualizações. Falei, mas gente! Aí o pessoal comentando, chegando no Instagram. Falei, tá, começaram a pedir da Cassiane. Falei, eu vou fazer da Cassiane. Aí fiz. Não parei mais. Aí começou o canal. Foi muito assim. Não tinha nem nome o canal. Não tinha nem nome. Foi muito aleatório, sem planejamento, sem nada. Surgiu assim, meio que sem planejamento. Sem nada. Surgiu porque eu tava sem sono, precisando interter, fazer alguma coisa. Ah, aí você começou o canal na vertente de criar o altos e baixos dos cantores. Depois você começou numa pegada de entrevista. Eu vi que teve muito de cara com o Ti. É. Então, onde foi essa viradinha de chave, assim? Então, também? Teve um dia que eu tava, o canal não tinha nome nem nada. E o pessoal entrava lá e assistia. Aí um dia eu tava sentado em casa e eu pensei assim na minha cabeça. Falei... Vai que um dia um cantor me concede uma entrevista, como é que eu vou chamar o quadro? Fiquei pensando, né? Aí fiquei matutando, e veio um nome assim na cabeça, falei, de cara com fulano. Ah, não é que fica legal? Aí usei esse nome na expectativa de que um dia, entendeu? Sei lá, daqui 10, 20 anos, eu pudesse entrevistar um cantor. Menos de um mês depois, tava acontecendo o primeiro de cara. E virou o nome do canal, virou a marca e foi, entendeu? Quem foi seu primeiro? Rosiane Ribeiro, compositora, sim, né? Hino da Vitória, cantora, Face da Glória e tudo. Foi com ela. E foi muito assim... também não foi planejado. Eu nunca imaginei que nem eu soubesse entrevistar um cantor. Eu ia criar um quadro pro canal contando história de músicas, curiosidades, sim, que o povo adora assim, ah, a música foi mandada pra Elaine, mas a Cassiane gravou, a música e foi mandada pra... Isso no, no gospel. Aí eu mandei uma mensagem pra irmã da Rosiane, que é assessora dela, falando assim, olha, se eu mandar umas perguntas pra Rosiane sobre algumas canções, ela pode me explicar? Porque eu ia pegar as respostas, fazer um vídeo contando as curiosidades. Sim. Aí a mãe dela falou, tá bom, vou ver aqui pra você. Passaram-se uns dias, ela me responde um dia dizendo assim, ela não entendeu qual era a minha proposta. Ela me responde assim, isso seria feito como? Uma live no Instagram, uma entrevista? Eu que sou muito rápido no pensamento, sim. Sim, desde o início esse era o plano. Uma entrevista com a Rosiane. Inclusive vai ser de cara com a Rosiane. Ela, ah, então tá, a Rosiane topou e tudo. Foi muito assim, no supetão. Chegou no dia, eu tava desesperado. Falei, meu Deus, eu nunca entrevistei alguém na minha vida. Como que vai ser isso? E eu não faço roteiro pra entrevista, eu não tenho paciência. Tu vai... É que nem a gente aqui, a gente também não tem eu muito disso, faço. Não. A gente vai tem gente, tchau, que você faz entrevista, que você conversa. Não, tanto que a minha entrevista com a Elaine de Jesus aconteceu assim, ela tava ao vivo,
eu entrei na live, ela me chamou, ela falou assim: Thiago, tô te devendo uma entrevista há mais de um ano. Consegue me entrevistar agora? Falei, agora. Desligamos a live dela, começamos na minha e fizemos uma entrevista de 2 horas. Olha. Então, assim, vai tudo na cabeça, o que tá ali. Sentei, foi, dali não parou mais, aconteceu. A Rosiane Ribeiro é do Rio? Era do Rio de Janeiro ou de São Paulo? Morava no Rio, mas agora ela tá no Espírito Santo. Ah, sim. Que é a terra natal dela. Mas por partes, qual é o nome do canal? Do seu canal? De cara. Aí você pode achar de cara com o Thiago Medeiros, mas é de cara. E no Instagram? Como é que a gente acha no Instagram? Ti Medeiros. Se colocar lá de cara com o Thiago, também vai aparecer, mas é Ti Medeiros. Só que o I é antes do H. Então é T-I-H Medeiros. Ah, Aline, uma outra pegada que talvez você não saiba do Thiago, do Ti Medeiros, é que além das entrevistas, do altos e baixos, ele também fez um cover. Teve os de covers no canal, né? Uma galera que você produziu ali na música, né? Você fez um CD com covers de música de cantores não tão conhecidos assim também. Como é que foi isso? Era o projeto foi assim, quando a gente começou o canal, tinha muitos cantores que iam lá no canal. Ah, eu sou cantor. Cantor mesmo assim, gente que não é conhecido. Cantor de igreja. Ninguém com material, nem nada. Sim. Aí um dia eu tive a ideia, eu falei assim, você quer saber? Eu vou chamar assim, vou montar uns covers como eu gostaria se eu fosse cantor e eu faria os covers. E vou selecionar aí uma turma aí, quem é seguidor aqui do canal, pra postar e colocar aqui no canal, né? Aí foi, fizemos assim muito despretensiosamente, chamamos e tudo. Nossa, teve cantor que conseguiu agendas e tudo. Eu fico assim, gente. Ai, que legal. Aí fizemos ali o cover, né? E eu arquei com a produção e tudo. Eles eram mesmo só com a participação e tal. Editei os clipes, deu trabalho aquilo. Trabalho. Todo mundo gravou com o celular, né? Foram 10 pessoas no caso. 10 pessoas, 10 covers e tudo. Aí a gente fez, saiu de cover, foi um projeto assim muito legal que aconteceu na época, sabe? Assim, com pessoas completamente desconhecidas. Não foi feito com a intenção, pegar você que tem mais seguidor e tal. Não, a gente tinha 50 seguidores, 30. É realmente, tem uma voz legal e tudo. A gente selecionou ali, fizemos, foi bem bacana. Bom, você ajudou aí bastante gente. O projeto, né? Visibilidade, bem legal. Bastante gente. Estava começando. Mas o Thiago pelo Thiago, você é evangélico, é cristão? Já foi, nunca foi, um dia será? Como é que é? Nossa, essa é uma dúvida muito recorrente a respeito se eu sou cristão ou não. Vamos lá, eu nasci num lar cristão, realmente, né? Nasci na igreja e tudo, mas há muitos anos atrás, qualquer tipo de religião deixou de fazer sentido para mim. Então, eu não pertenço a nenhuma religião. Creio em Deus, em Jesus Cristo, no Espírito Santo, ponto. Mas não sou de nenhuma religião, não sou de nenhuma igreja, não frequento meio gospel, não. Mas faço conteúdo porque é uma linha muito difícil que as pessoas têm de separar. Uhum. Eu trato a parte comercial da música. Eu não trato a parte espiritual. O espiritual é de cada cantor, o problema é dele. Sim. Ele que cuide lá do jejum, entendeu? Igual... Fala, vou falar. Tem gente que vem na internet, estamos de jejum pro lançamento da música. Mentira, não conseguiu data. Então, assim... As pessoas colocam ali a espiritualização delas. Então, a minha visão sempre foi trazer a parte comercial. E a parte comercial, tem gente que fica, é feito pra Deus. Não, gente, é feito pra ganhar dinheiro. Senão não tinha marketing, não tinha gravadora, não tinha planejamento, não tinha escolha de single, não teria tanta música parecida com um cantor tentando copiar o outro, porque o outro fez sucesso e o daqui tentando. Isso, né? Então, a parte comercial, eu falo, funciona como Rio Negro e Solimões. Comercial e espiritual andam lado a lado, mas não se misturam. E eu sou do lado de cá do comercial. Então, pra mim, não me encanta. Fiz a música pra Deus. O problema é teu que tu fez pra Deus. Ela é ruim. E eu vou falar que ela é ruim. Sim. Acabou, entendeu? Eu tô cantando pra Deus. Mas tu não tem chamado pra cantar, criatura. Tua voz tá com a cara rachada. Nem Deus tá recebendo. E eu ia falar que a gente ia dar uma palhinha. Não vamos mais. Eu vou falar dessa área, você entendeu? Então, tudo meu vai vir pro comercial. Não tenho nada a ver com o espiritual, né? Já teve cantor, foi o CD mais difícil da minha vida, tive uma experiência com Deus. Tá bom, mas no meu canal disse, gente, o CD não é bom. Acabou, você tá entendendo? O espiritual do cantor, beleza. E a minha voz não é a voz de Deus, apesar de eu sempre ter razão. Mas, é assim, a minha opinião não é o que define. Muito parecido com você, eu acho.
não é o que define uma coisa, né? Então, tipo, eu não sou cristão, não sou evangélico, não sou de nenhuma religião, não sou da macumba, não sou nada, gente, nada. Não sou do meio cristão, então se algum dia você vê um nudes meu, alguma vez você vê alguma coisa, não tem problema. Tem nudes seus espalhados por aí? Ah, já mandei várias vezes. Tu nunca mandou? Nunca mandei um nude, não mando. Cara, não, nem mando, queima. não mando mesmo. Pode vai queimar. Pode não fazer. Não, pior que não é verdade. Pode não. Tá ficando vermelho. Não é, não é. Tá tremendo, tá gaguejando. Samuel, não, de verdade. Samuel já mandou. Não, Samuel já mandou. Mas eu vou te falar, eu não, de verdade, não mando. Não mando. Você já mandou? Não, nunca mandei nudes. Não mando. Juro. Eu sou muito careta. Pode não parecer. Pode parecer que eu sou, tipo assim, mas eu sou muito careta. De verdade. Eu não mandei porque eu acho que teria vergonha de me se gerar. É, gente, olha, mas você aí que é cristão e quer casar, para de mandar foto sem a lã da ovelha, tá? É, tem muita gente sem a lã, tem que aí abandonar os 300 de Gideão. Eu não mandei. Mas essa é a básica história do canal. Mas assim, deixa eu te fazer uma pergunta pessoal. É, já que você, né, é sincerão. Eu adoro gente sincerona. A gente não pode fazer muito essa linha, porque a gente tá começando agora. Ele já é rico, próspero, tem 8 milhões de seguidores. 300 milhões de seguidores, inscrito no canal, tá no canal monetizado, ganhando dinheiro. Ele pode falar o que ele quiser. A gente não pode falar. A gente não pode. Eu só tô tentando saber cadê esse dinheiro. Que nunca caiu na minha conta. Mas assim, das pessoas que hoje fazem... Tem a sua fama, tem um nome no gospel. Qual é a sua cantora preferida? Não, essa... Mas assim, não... Talvez não que te emocione. Não, todo mundo sabe. Não, você... Minhas favoritas são Elaine de Jesus e Ana Paula Valadão. São dois segmentos diferentes, né? Mas qual é o teu critério pra esse gosto? Por que elas? Pronto. Não sei, foi de criança. Mas tipo, não é que são as preferidas, assim... Gente, se eu for colocar num top 1, vão ser os primeiros nomes. Mas, tipo, tá ali no meu top 5. Vai estar tá Fernanda Brum, vai estar tá Lauriette, entendeu? Vão estar tá outras cantoras. Você alterna muito de gosto, né? De Ana Paula Valadão, de Lauriette. De tudo, pra tudo, assim. Eu sou muito eclético. Mas é muito aquilo assim, sei lá, eu acho que é a experiência de pequeno, sabe? Aquelas primeiras cantoras que você começou a se identificar, mexeu com você e tudo. Acaba o gosto musical, o estilo de letra, o estilo de cantar a música, entendeu? Entendi. Mas assim, nossa, é até um crime falar disso, assim, não é tentando ser diplomático, não. Uhum. É porque cada cantora tem muito a sua característica e depois das entrevistas, então... Nossa, que você conhece, assim, a pessoa por trás da fama. Nossa, me surpreendi muito com muitas cantoras, entendeu? De falar assim, mano... Eu posso citar um exemplo da Maris. Da Maris é o maior nome que a gente tem no Pentecostal. Sim. A mulher é um poço de humildade absurdo. Você entrevistou a da Maris, né? Já, algumas vezes. Você, quando você chega pra entrevistar ela, você não diz que ela tem a fama que tem. Entendeu? E o dinheiro que tem. E o dinheiro que tem. Eu já fui entrevistar cantor que, tipo, não é um centésimo do que ela é. Meu Deus do céu. E, tipo, me tratou, assim, com uma superioridade. É muito verdade, porque eu já passamos por isso aqui pelo canal, de pessoas que são do gospel e não tem nada. E, às vezes, é regional, de bairro mesmo, e é de uma soberbidade. De uma soberba absurda. E gente que é lá em cima. Posso citar uma Fernanda Brum. Pô, quem não conhece Fernanda Brum? Tá toda hora... Mano, a mulher é assim, ela você trata você de igual pra igual, sabe? Ela conversa, são pessoas assim que te tratam numa simplicidade, de um jeito que você fica... Meu Deus, não só elas como tantos outros, é que só fica listando o nome de todo mundo aqui, aí o nome que eu não listar, eles vão falar... Ah, quem ele não listou, não é humilde, aí já entra numa treta. Verdade. Mas assim, a grande maioria é muito humilde, eu tive muitas experiências positivas, mas também tive as negativas. Teve as negativas? E qual foi? Conta uma outra negativa. Uma outra curiosidade foi que você apresentou também o DVD da Chiri Carvalhais. A live. Da onde veio a live da Chiri Carvalhais? Como é que, da onde surgiu esse convite, como é que apareceu? A live foi, eu comecei fazendo o quadro Altos e Baixos, né, onde eu conto ali a história do cantoso, alguns lançamentos da dele. Foi gente, vou te falar uma coisa, deixa eu fazer um parênteses aqui. Você que ainda não viu Altos e Baixos, Chiri Carvalhais, a minha mãe é apaixonada e já viu e saiu umas 3, 4 vezes, e é real, não é mentira. Mas tem um erro na parte 2, tá? Se você assistir no canal da Shirley, eu falo que a música Tudo Sobre Mim é composição da Rosiane, mas é da Vanilda. Eu falei o nome de uma e pensei em outra, mas no meu canal eu corrigi, mas o da Shirley já tava postado. É incrível, ele passa lá da Dolorosa, que eu esqueci, da Chile, do coração. Você vai ver
você vai recordar, de verdade. A Shirley marcou a nossa infância. Shirley trouxe hinos, aquela coisa ali. Juventude cantou Shirley. A juventude cantou Shirley. Criança cantava Shirley. Eu era de criança e cantava Shirley. Minha tia era ali do grupo de criança e a gente cantava Shirley. Fui pra juventude, o Lúcio, que era nosso líder, e cantava Shirley. Depois, grupo de varões também cantava Shirley. Então, quando tu fez altibaixos assim, a minha mãe, que era da pioneira de igreja, aquela coisa toda. Foi um marco. Como é que foi? Se apresentar live, o DVD da Shirley ali e tal. Olha, eu fiz o vídeo da Shirley, né? Tinha feito em duas partes. Postei a primeira parte, coloquei na internet. Aí chegou uma mensagem do produtor da Shirley, o Ander Santana, um grande amigo, virou um grande amigo. Daí ele mandou uma mensagem pra mim e falou assim, oi, eu sou o produtor da Shirley e tal, e ela gostou muito do seu vídeo. Posso postar no canal da Shirley? Eu falei assim, mentira, aiada, gente, acha que o produtor da Chile vai me falar comigo? Tinha acabado de começar o canal, então tipo, aonde, né? Eu falei assim, poder até pode, mandei kkkkk, do tipo... Tipo, falei, não é real, é um golpe, uma coisa e a Chile tava na MK, tava estourada na MK. Aí pegou a... Não, nessa época a Chile já tinha saído. Já tinha saído? Já tinha saído, na época da live ela já tinha saído. Aí eu peguei, mas tinha acabado de sair ali, há pouquíssimo tempo. Aí... Há uns dias, meu Deus, eu entro no canal da Shirley, o vídeo tá lá. Estourado. E eu, meu Deus, é verdade. Tanto que eu tinha gravado a segunda parte da Shirley, né? Quando eu falei assim, meu Deus, ela vai postar no canal, eu deletei e gravei de novo. Falei, eu tenho que estar mais bonito. Eu tenho que ver se eu falei bem. Foi aí que eu cometi o erro que eu, falando da era pra falar Vanilda, falei Rosiane, né? Se tivesse mantido o primeiro, não tinha o erro. Aí o pessoal vê quem não comete um errozinho na hora da gravação, né, e tudo. Aí ela foi e postou no canal, gostou muito, sabe? E tudo, assim, Shirley também, meu Deus, é uma pessoa que você conhece junto, que ninguém diz que é a rainha da música gospel, que é a Shirley Carvalhais, não tem como. Você chega ali pessoalmente com ela, mano, parece que você conhece a Shirley há 50 anos, entendeu? Ela vai sentar no chão com você, ela vai brincar, ela vai rir, legal. Assim. Absurdo, de tão, assim, é incrível. E daí passaram-se mais uns dias e iria essa segunda live da Shirley, que foi aqui em São Paulo. Foi uma baita de uma produção, né? Foi incrível aquela live. Foi. E aí o produtor dela entra em contato comigo de novo. Dessa vez eu já acreditei que ele era o produtor. Eu já sabia. Eu falei assim, olha, a Shirley cogitou o seu nome pra apresentar a live. Você faria? E eu, claro. Tenho muita experiência. Nunca, já tinha muita experiência, um apresentador. Nunca tinha apresentado uma live. Aí foi chegando o dia da live. Imagina a correria pra eles montarem toda aquela estrutura. Teve uma cruz pendurada de luzes, muito maneira e tal. Eu guardei segredo, sou muito bom pra guardar segredo, muito. Eu não contei pra ninguém, porque eu falei, eu não vou contar, porque vai que dá errado. Depois eu vou ficar assim, com a cara de tacho, né? Deu no dia da gravação, o Ander tinha esquecido de mandar mensagem pra mim. E ele não mandou nada. E ele achando que tinha mandado. Uhum. Deu no sábado, era o dia da live, eu acordei triste. Falei, poxa, ninguém mandou nenhuma mensagem, nem nada. Não me mandaram o roteiro, então tipo, acho que não vai rolar, né? Mas como eu sou uma pessoa que age em cima da fé, tomei banho, hidratei o cabelo, passei a roupa. Falei, vai que... Deixei preparado, deixei cabelo penteado, que era o que mais demorava e ficou. Nem faltando uma hora e pouco pra live, chega a mensagem do Ander, cadê você? Eu falei, ué, é pra eu ir? Aí que ele se deu conta, Thiago, eu esqueci de te mandar o roteiro, esqueci de mandar. Você acha que você consegue? Falei, já estou pronto. Tô indo. O cabelo tava pronto, roupa passada, eu vesti a roupa, chamei o Uber, desci lá. Cheguei lá e falou assim, esse aqui é o roteiro. Não dá tempo de ensaiar, tem que apresentar. Falei, tá bom, vambora. Eu li uns minutos antes de entrar. E foi lá e gravou. E chegava lá. E foi incrível, uma experiência maravilhosa. Foi sensacional aquilo. Aí falei, mano, venci na vida agora. Eu tinha 2 ou 3 meses de canal. 2, 3 meses de canal. Eu já tava apresentando a live da Shirley. Então ainda conhecia a Shirley naquele dia, foi, né? Foi um cenário incrível, banda ao vivo. Meu Deus, aquilo foi sensacional. Eu não queria que acabasse a live, eu tava me sentindo assim ali em cima. Eu tava me sentindo a própria Shirley, que eu queria ser. Tipo, meu Deus, é essa a sensação de ter um palco assim? Aí foi, aí dali acabou. Aí isso me abriu portas assim, né? Sem. Pronto, aí os cantores já sabiam quem era e tal. E ficou bem mais fácil fazer as entrevistas. E pronto, né? Foi um grande boom ali, a viradinha de chave. Foi, foi muito legal. A Shirley, eu brinco que a Shirley é a madrinha do canal. Ela, de fato. Ela deu ali aquele. Uma que precisava. Ah, gente, mas além da parte que a gente vai pras fofoca, vamos embora pras tretas. Crente é tão fofoqueiro, né? Crente gosta de fofoca, de agora. Me diz você. Não. Olha só.
Boa, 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 boa. Fofoqueira dos fofoqueiros. Tu só não é crente, mas tu é fofoqueira. A gente gosta de falar da vida dos outros, não gosta, Jonathan? Meu Deus. Eu quero ver o tipo de treta que fofoca ela é essa. Ela separou uma estrela ali, ninguém gosta de treta, não, tá? Ela separou. E ela tem umas dúvidas também, tu tem dúvida? Ah, tem muitas. Tem muitas. A gente também acompanha o gente, mundo gosta. Gente, eu tô gosto. Até sem ar aqui, dependendo do que vão falar. Samuel, socorro. Dá uma água, rapaz. É, deu uma água. O bastidor Samuel, por favor. Samuel, traz um copinho d'água pra ele, por favor. A gente também acompanha o gospel, a gente não tem essa memória de elefante, nem todas essas informações, mas a gente também já é. Aqui não é só a as tretas maiores a gente lê. Aqui não é só a memória de elefante, eu já tô quase um elefante, não paro de engordar. Isso? Não, que isso? Não, eu vim de preto, que eu falei, olha, o cenário é preto, todo a roupa bonito. Preta emagrece, eu já fico assim, ó, não, dentro da parede, todo bonito, só fica a cara. Vai que eu saio casado aí depois do podcast. Olha, Samuel, tá esperando, Samuel tá solteiro. Eu sou solteiro. Deus. Olha aí, ó. Não, 2023 é o ano da virada. É o 7, né? O 7, é o 7. É o 7, é o 7. É o ano da perfeição. É o ano da perfeição. É o 7, é o 7. Vai ali pra primeira treta. Primeira treta. Não, vai. Primeiro eu vou perguntar. Você falou das cantoras aí que você mais gosta e tal. Uhum. Mas você acha que tem alguém no meio gospel porque tu fala assim, só canta porque tá no estúdio. Não canta essas coisas? Ai, tem muitas. Ah, conta. Não, esse irmão. Poxa. Não, assim, a questão assim, do... você não, é muito técnico, então você algum... pode falar pela parte técnica. Não, tem. É, tecnicamente no vocal, assim. Você falou é, que faz não, a parte por exemplo, do comercial. No, das cantoras conhecidas, sim, de quem é famosa, você não vai achar. Entendeu? Aí talvez alguém venha e comente assim: você vai achar cantoras que, em determinado momento, viraram pastoras de igreja. Então, meio que mudou o foco do chamado. Antes elas viviam 100% ali pra carreira. E agora vivem, por exemplo, para ser pastoras. Pastoreando. E daí o que acontece? Automaticamente a voz da pessoa cansa, fica muito mais cansada para quem prega, prega uma hora e tal, você não fica mais ali a semana cuidando da voz. Então, às vezes, a pessoa vai cantar num show, ela tá com a voz cansada. Mas não que ela tá, eu poderia citar, que eu canso de falar no canal, a Fernanda Brum. Ela tem uma voz incrível. E tem gente que fala assim, ah, ela perdeu a voz. Ela não perdeu a voz. Eu acho a voz dela ali. A voz dela tá ali. Quando ela vai fazer uma gravação, que ela descansa a voz dela, a voz tá ali. Mas a Fernanda, ela prega. É culto dia de terça, é culto de mulher, é culto de jovem, é não sei o que lá. Ela tá o tempo todo pregando. Então, ela passa a semana inteira pregando. E ela ainda vai cantar no show, automaticamente ela vai chegar lá, a voz dela vai estar cansada. Agora, alguém no gospel que não é a mesma coisa de estúdio, dos famosos eu acho que não tem, de verdade. Porque a gente, hoje com a internet, você consegue ver os shows ao vivo. Você vai achar aí os pessoas que não são da fama, né? E não adianta falar o nome do João das Couve, que ninguém nem sabe quem é, não quer saber. Mas assim, as grandes, acho que todas elas... Das famosas, não. Das famosas, todo mundo tem a voz. Aí você, o que você pode achar são cantoras que em algum momento vai estar com a voz mais cansada no show, dado muitos shows na semana, ou porque viraram pastoras, mas aí você vai achar isso. Você tem várias cantoras. Alguma cantora famosa que eu não canta? Falar. Ah, pode não falar. Posso nadar, não, Pedro. Pode sim. Eu quem tenho você uma. Acha eu tenho que não uma. Canta? Eu tenho uma, mas você não fala depois. Você, não, eu você não, nunca eu se não compromete. É, mas porque a gente tá começando agora. Não, eu, agora... eu acho que a Pamela nunca cantou. Canta, o pior canta. Que canta. Canta. Pior que canta. Canta, é ótimo, cara. Não, canta. Ah, não, a Pamela não tem uma voz de uma Whitney Houston. A voz dela é aquilo ali, entendeu? É aquela voz, mas ela canta. Canta. É, a voz dela é daquele ela é jeitinho. Ela é muito bonita, mas ela encanta, porque ela é muito bonita. Talvez ela encante. Ela é uma gata, né, filho? Bonito canta. Somos nós. A Pamela, pelo amor não, de Deus. Bonito não sou. A Marina de Oliveira canta? Demais. E a Marina é uma das melhores do gospel. A Marina tem técnica, a Marina tem estudo. A Marina... Menina, ela canta sem fazer esforço. É uma das melhores vozes do gospel dela. Você ouvir ao vivo, a voz dela nem treme. A cara da Aline, ó. Não, porque... Olha, a voz da Marina nem eu treme. Eu quero saber. Ai, meu Deus do céu. Da Marina, mas, ó, a voz da Pamela não é voz digital. É daquele jeito daquele mesmo. Jeito, é horrível, daquele jeito mesmo, então. Né? Eu gosto. Pelo amor de Deus. Aonde Deus está? Ah, gente, era a nossa Britney Spears gospel. Pelo amor de Deus. Gostava. Ah, eu adorava. Da Pamela, eu adorava, de verdade. Não era também. Eu não curto esse tipo de timbre dela. Eu não sou muito fã desse tipo. Eu acho que pro tipo de música que ela se propôs a cantar mais aquele funk, melody, gospel ali, ah, era a voz dela. Agora, voltando pra Marina, o que a Marina fez no gospel foi uma grande revolução, né? Ela foi uma grande revolucionária
desse meio gospel. Acho que ela trouxe muito a parte... Ela trouxe a qualidade. A parte dos Estados Unidos, a americanizada da forma de cantar. Acho que muitos artistas houve uma mudança. Existe uma mudança antes e depois de Marina de Oliveira. Na extravagância. Na extravagância, exato. Em shows. Acho que a Marina fazia muito... Ela era muito mais performática em shows. Nossa, é isso, sim, que... absurdo. Você vai ver vídeos dela cantando, faça um teste. Passa parecendo espantar, mas tipo, aquilo pra época era revolucionário. Marina de Oliveira talvez seja uma grande utopia, mas vem no nosso podcast, no Tribunal de Dias. Ah, filho, vai na fé, que eu tô esperando uma entrevista há 3 anos. Ó, Marina, mesmo se a gente não conseguir trazer aqui no nosso estúdio, leva a gente um dia na MK pra gente conhecer, os estúdios da MK. A gente, pô, meu Deus do céu, seria fantástico. A gente fazer uma gravação, um making off, Marina. Por favor, aqui é um apelo de um fã seu, de faça um teste... Age Mundo Agora. Não sei se é fã não, hein, Marina? Ele falou que você não cantava bem. Eu não, Longe de mim, ela que disse. Ela que disse, eu não. Eu sou muito fã da Marina, eu gosto da Marina. Eu tenho um CD remix da Marina. São 17 faixas no CD ao vivo. O CD da Marina, meu CD. Isso é porque ele falou bem. Eu tenho um CD remix, minha mãe me deu de presente. Não, falar bem não quer dizer que ela não cometeu nenhum erro. A capa era vermelha do rosto dela. Viu como eu sou teu fã, Marina? Como eu lembro, eu tenho um CD sim. Ah, eu tinha muitos CDs também dessa época. Quando o CD era o boom, né? Muitos CDs. Caindo em desuso. Mas, falei da Marina, lembrei de um negócio aqui que eu gostava muito. Eu quero saber se você sabe. Por que o Voices terminou? O grupo Voices? Ah, não teve nenhuma treta pra terminar. Não. O Voices... Bom, a Isla tava saindo da gravadora. A Josiane já tinha saído e o público já deu ali com a entrada da Lilian Azevedo. O público já deu uma torcida de nariz, entendeu? Mas ainda mantinha nomes fortes como a Fernanda, a Isla. Então segurava ali o público. Mas aí, tipo, a Isla ia sair da gravadora. Então, tipo, ia restar o quê do Voice? Ia entrar outra pessoa? Sabe? Já não ia dar certo. Ah, e daí, e elas muito focadas na carreira delas, né? Na verdade, o Voices acabou que chegou a determinado momento, elas acabaram indo fazendo assim, quando dava, entendeu? Tanto que você não vai achar tantos clipes, você não vai achar apresentações ao vivo, né? Porque não era uma prioridade, a prioridade era a carreira de cada uma delas. Eu acho que acabou na hora certa, você entendeu? Porque o Voices pegou muito ali do público, mas ele não sobreviveria nessa era pra cá, não. Não do jeito que traziam. Pra sobreviver, teria que realmente ali tá todo mundo focado, investir, assim, dividir a carreira pessoal, mas dividir também focado no Voices. Mas do jeito que vinha, não sobreviveria. Então é melhor acabar enquanto ainda tá com aquele público, enquanto ainda tá com aquele gostinho, que assim, acabou bem, entendeu? E aí ele ia sair, tipo, ia entrar outra pessoa e tinha que mudar o nome, né? Já não era mais Voices. Acaba descaracterizando tudo. É, ia descaracterizar tudo. Já tinha saído a Josiane, né? E ninguém, o povo demorou pra... Nunca aceitou exatamente totalmente o público, assim, a saída da Josi. Porque aquilo era 5. E por que a Josiane saiu do Voices? Pra focar na carreira dela. E eu acho que foi a melhor coisa que ela fez. Tem uma virada de carreira da Josiane. Quando ela sai do Voices, entendeu? Ali é muito fã da Josiane. Não, ela é maravilhosa. Ela é incrível. Uma das melhores. Eu adoro a Josiane. E eu vou te dizer, uma das cantoras mais maduras que existe no meio gospel. Eu me surpreendi com ela. Nós vamos fazer um cortezinho e mandar pra Josiane. Já, pra ver se a Josiane vai no canal. Josiane, pela segunda vez, a gente pede você. Não, mas olha só, eu fui chamado aqui pra conversar ou pra ele fazer um anúncio a cada cantora que eu disser, convidando pra vir aqui não, no podcast. O foco é você, eu vou o foco parar é você. Aqui e deixar ele gravar os anúncios. O foco é você. Não, foco é você. Das 5 do Voices, quem você mais gosta? Fernanda Brum. Você? Fernanda Brum. Ah, eu não posso dizer. A Josiane. É, eu gosto muito da Fernanda Brum também, mas eu gostava demais da Josiane no Não, no mas é aquilo. Não tem como ter fã, assim, da melhor e tal, né? Mas quando chegava a parte da Fernanda, eu acho que a parte eu que acho, eu blava. Acho. Ai, mas eu acho a Josiane, acho que. Eu acho o Voices, assim, incrível no sentido de que acho a Isla uma grande compositora. Canta pra caramba, mas acho uma grande compositora. A voz da Fernanda, pra mim, não sei porque a Fernanda me remete à infância, me remete a momentos difíceis. Então, quando você bota pra ouvir o Espírito Santo, aquele CD quebrantado do coração, eu acho que sei da primeira música até a última. Ah, sim. É lindo demais. Aí quando entrava a Marina, era uma voz diferenciada das demais ali. Sim, as vozes eram muito parecidas ali, eu acho. Eu sei que o timbre da Fernanda é um único, muito peculiar. É um contralto, né? Não é um soprano, que nem
da Estila, mas acho que é muito mais parecida com Josiane, com Estila, e quando entrava a Marina, dava uma mudada, falava, opa, uma coisa da Marina dava um então eu acho que fazia toda a diferença, o Joyce era brilhante, mas acho que Fernanda é uma parada que mexe, Fernanda é uma coisa que mexe com é, mas ali a gente vai ter a Fernanda, a Estila, a Josi, são as, entendeu? Mas a Josi fez falta, quando ela saiu fez falta, mas não saiu por causa de treta, nada não, é porque realmente acabou. Assim, e acabou na hora certa. Melhor acabar bem do que acabar porque flopou, entendeu? Sim, assim. Ai, acabou que tava flopando, ninguém ouvia mais, melhor ali mantém a história, isso. Terminou no auge. Tipo Crepúsculo, parou na hora certa, acabou no auge, Crepúsculo, ou você não viu Crepúsculo? O filme da Bela, do Edward. Qual foi o momento do auge de Crepúsculo? Só pra eu entender. Ah, o filme é maravilhoso, você não gostou? Você tá bem Edward. Assim, você é branquinho, você é preto. Tá te chamando de vampiro, eu acho, cara. Olha, se eu chegar perto da beleza do Robert Pattinson um dia, eu ganhei a vida. Pra ela falar que eu tô parecido com o Edward. Pegou pesado, amiga. Eu já gostei de você, você não precisa me conquistar. Tranquilo, porque ela escuta vozes. Aí, por isso que de vez em quando ela muda uma coisa que não tem nada a ver, entendeu? Mas ela é chincalhada nos comentários. Eu gosto que depois ela é chincalhada nos comentários, sabe? Não, mas é sério. É porque tu não gostou de Crepúsculo, não? Ai, eu adoro Crepúsculo. Não gosto. Tu não gosta de mim, não? Não. Ai, eu amo Crepúsculo. Acho que acabou, assim, no auge também, né? Os Backstreet Boys pararam de cantar. Vamos falar sobre uma coisa que repete hoje muito no mundo secular e também no mundo gospel, que é o cancelamento. O cancelamento no mundo secular, ele é muito ativo, ele é muito real. Ele acontece assim, você acabou de postar ou falou uma frase e você é extremamente cancelado. As pessoas vão lá te caçar. E no gospel, da onde surgiu esse cancelamento? Da onde veio esse cancelamento assim? Ah, com o crescimento assim da internet, né, foi surgindo pra ambos os lados, né? Porque as pessoas foram evoluindo, né? Vai chegando assim um momento que você para de aceitar tudo que as pessoas falam como certo e você quer impor sua opinião e aquilo que você também acredita. E eu acho que isso é muito bom, né? Às vezes é muito extremista e tal. Mas no gospel, assim, um cancelamento, assim, de começar a cancelar cantores gospel, essas coisas assim, o primeiro mesmo, ele começou, foi com a Daniela Araújo, né? Vocês conhecem a Daniela Araújo, né? Incrível. Esposa do Leonardo Gonçalves. Ah, ex-esposa, né? Pelo amor de Deus, casada com o André Nini aí, há anos já, mãe de outro filho, não vai comprometer. Deus, Mas ela canta demais. Assim. Demais. Um dos maiores talentos que a nossa geração tem. Não, eu lembro de nome, mas não lembro dela cantando. Foi o primeiro escândalo do grupo jovem. Algum hino dela, alguma coisa? Criador do mundo, tudo, da Daniela Araújo. Eu não lembro muito das músicas, eu lembro muito da voz. Eu acho que é uma voz, assim, muito, muito bom. E o primeiro cancelamento veio dela, não veio? Assim, mas veio que dela. Um escândalo e tal. É, e foi assim, você não lembra, uma coisa não. Patética. Foi por uma coisa... Foi até negócio de drogas, não foi? Não, teve não. Nada a ver. Isso foi anos depois. A questão das drogas que ela se envolveu foi anos depois, não. Ela tava no começo da carreira dela, ela tinha lançado o trabalho dela pela Sony Music, né? E daí, o que acontece? Foi apresentada uma Daniela Araújo, cabelinho curtinho, vestidinho estampado, florido, de ventos. A arte do projeto traz muito aquela coisa da princesa, né? Casada com Leonardo Gonçalves na época, aquele cara todo certinho, da barbinha, tudo. Então, assim, o público criou uma imagem da Daniela Araújo, daquela, né? E, tipo, a Daniela, ela tem multifacetas. Hoje ela tá assim, princesa, amanhã ela tá punk, roqueira. E é o jeito dela, né? E aí deu um 2013, se eu não me engano, acho que lá pra setembro, alguma coisa assim. Ela foi fazer uma apresentação no Raul Gil. Ela tava preparando o segundo projeto dela, o Criador do Mundo. E ela foi fazer uma apresentação no Raul Gil. E ela foi e cantou a canção Verdade, né? Faz parte do repertório dela. Só que quando ela chegou pra cantar, ela tá de preto, da cabeça aos pés, batom vermelho, um lado da cabeça raspado, com a franja, o cabelo jogado aqui, chega cantando bem assim. O público se revoltou com aquilo. Na época, o pessoal da igreja dela, que era da Adventista e tal, né? O povo dizendo que não aceitavam a representação de Daniela Araújo. Criaram páginas naquela época. E olha só, falando isso em 2002, a internet nem era essa coisa. A internet nem era essa coisa de cancelamento ainda e tal, não. E o povo ali já começou. E a gente costuma dizer que o primeiro mesmo cancelamento, assim, da ponto disso, dela perder seguidor por causa da aparência... Foi ali com a Daniela Araújo, simplesmente porque ela se vestiu diferente.
E depois veio um monte de escândalo envolvendo ela, o Leonardo Gonçalves. É, depois drogas. Ela veio, passou por alguns problemas e tudo, né? Que ela teve. E daí acabou tendo ali um momento sombrio, né? Em que ela, pronto, envolveu, graças a Deus, saiu disso. E daí tá aí, continua aí firme e forte e tal, né? Mas ela é sensacional. Mas um dos primeiros cancelamentos gospel mesmo, assim, a ponto de perder seguidor, fazer página no Facebook e tal. Instagram nem era essa Facebook. Coisa não, Instagram, assim. Instagram tava, você postava uma fotinha. O negócio era Facebook, né? O Facebook era, já teve Facebook, o boom dele, áudio, né? Tudo era o Facebook. Nossa, o site, falando, ela era tão doce. E agora ela já desviou. Ela tá assim, foi absurdo. Também chegar no meio gospel, em pleno início da década de 2010, com um lado da cabeça raspado, ela sempre foi muito na contramão do gospel, né? Então a Dani, ela é muito autêntica. A Dani foi a primeira lá atrás. Atualmente nós temos um grande cancelamento também, que é a Priscila Alcântara, né? Eu acho que a Priscila é muito cancelada no mundo gospel. Não acho que ela é cancelada. Acho que a Ana Paula Valadão é mais. Ana Paula é mais. É, porque a Priscila Alcântara, ela é, por exemplo, ela chegou e disse: não vou mais cantar gospel, tô indo pro cantar secular, e acabou. Pronto, você entendeu? E daí, tipo, você gosta do público, parou de seguir ela, beleza. Foi aquela coisa assim, mais assim, eu já sabia. Ela nunca foi crente, que o povo adora, né? Ter um raio-x, assim, da vida da pessoa e tudo. Ela chegou e falou, não vou, entendeu? Ela não foi assim, insistiu ali naquele meio, foi cancelada por uma coisa que ela fez. Ela era sempre muito julgada pelas atitudes dela, né? Que ela tem uma cabeça mais livre, uma cabeça mais aberta. Sempre teve, ela era muito julgada. Então ela decidiu, olha, tô saindo daqui, vou pra lá. Mas aí teve, sim, aquele público que veio, deixou de seguir, deixou de consumir a música dela e tudo. Eu consumo música pela qualidade, entendeu? Eu também. Eu consumo a música pela qualidade, mas ela acabou tendo ali o seu cancelamento no gospel, mas ela também saiu do gospel. Então meio que não refletiu exatamente na carreira dela, entendeu? Ela só foi se tornar mais uma no meio do secular, né? E a Ana Paula Valadão? Qual é a história da Ana Paula Valadão que eu não sei? O miado? O rugido? Miartão. Mas foi isso? Vamos falar da Leoa. Bunda? Vamos falar da Leoa. Da Leoa, né? Leoa. Oh, meu Deus. Vamos falar da Leoa de BH. Oh, meu Deus. Ana Paula Valadão. Ana Paula. Mas onde anda a Ana Paula Valadão? Cadê tu, irmã? Cadê a Paula? Gravando e morando na Flórida, no sul da Flórida. Ah, rica, é? Próspera. E o André também mora nos Estados Unidos, André Valadão? Em Orlando. Ricos. Orlando. Mas por que eles foram pra lá? Você sabe por que eles foram morar nos Estados Unidos? Ah, o motivo não, né? Segundo eles, foram fazer missões. Em Orlando, na Flórida. Adoro! Ai, meu Deus! Ela me deixou sem palavras. Eu quero fazer missões em Orlando, na Flórida. Gente. Eu quero evangelizar o Mickey! Muito evangelismo, meu adoro. Deus do céu, ela não tá bem de fala. Ela não tá bem. Ela não tá bem. Ai, se for evangelizar, respeito. Fazer missões, tá, gente. Missões. É levar a igreja, né? Pra lá e tudo. Sim. Porque lá nos Estados Unidos não tinha igreja. Eu adoro! Gente, eu não falo nada, mas eu vou chorar. Gente, eu tô... morar lá. Olha, também. O Valadete, vocês sabem, ó, não vai. Eu tô até sem ar aqui, não, gente. Não, cara, sério, eu tô chegando a chorar de rir agora. Aí, eu tô falando sério, eu também quero fazer missões. Na Flórida. Lógico. Não, na Flórida tem furacão, não quero. Quero fazer missões em Hollywood. Daqui a pouco aparece os Valadete defendendo a Leoa de BH, vocês vão ver. Não cancela a gente, porque a gente nem pode, né, John? A gente não tem dinheiro pra pagar processo. Mas não tem mesmo, ele é estudante. Mas vai, de conta a história. Conta a história do leão. Como é que foi? Ah. Olha onde ela tá indo, gente. Ela tá acabando com a Paula Valadão. Nossa! Tá acabando com a Paula Valadão. Eu vou ser sincera. Pode ser sincera, por favor. Eu amava o Diante do Trono. Amava. Bem ali, eu tinha os CDs, o primeiro, o segundo, o terceiro. A gente fazia a coreografia dos anos deles. Eles tinham um grupo de coreografia ali maravilhoso. As apresentações eram incríveis. Assisti o Diante do Trono num Canta Brasil que a MK fez no Maracanã. E eles vieram cantar e foi, assim, maravilhoso. Eu não esqueço daquele dia. Quando eles praticamente encerraram. Quem encerrava sempre era a Oficina G3, né? Encerrava a noite do Canta Rio. Esse Canta foi especial, acho que foi em 2000. Volta do ano 2000, por ali. E eles vieram cantar. E foi, assim, algo impactante pra minha vida. Ela cantou Manancial
E quando ela cantou Manancial, todo mundo que tava em volta tava chorando. Foi maravilhoso. Eu acompanho, o que é pouco que eu acompanhei, é que eles foram perdendo alguma coisa que eu não sei o quê. Eu acho que a partir dali do... Qual o que veio depois do Preciso de Ti? Nos Braços do Pai. Nos Braços do Pai. Depois do Nos Braços do Pai pra frente, eu já acho que alguma coisa mudou. E veio mudando, e veio... É a minha opinião como ouvinte. Só sim, como ouvinte, claro. Como alguém que admirava muito o trabalho deles. Então alguma coisa ele veio se perdendo. Alguma coisa, pelo menos esse é o meu ponto de vista. Mas eu gostava demais deles. E pra mim ela é... A Paula Valadão, além do Preciso Deixar, ela tem uma carreira muito grande com as crianças. Ela fez o... Crianças Diante do Trono. Trono, que é um CD que tem uma faixa linda. E as pessoas podem então... até não serem evangélicas e cristãs, e todo mundo conhece... Os Olhos do Pai. É referência de internet. Você é princesa, linda demais. Isso, todo mundo conhece esse tipo de coisa. Então eu acho que realmente eles foram perdendo a mão. Eu não sei se devido a alguns posicionamentos, algumas falas, mas eles foram perdendo sim um tato. Alguma coisa se perdeu a partir daí. Como, da onde se explica isso? Foi a partir do rugido? Da leoa? Não. Não, a questão da leoa, meu Deus do céu. Muita gente pergunta, né? Por que chamam leoa de BH e tal assim, né? Quando chegou ali até 2007, né, a O Diante do Trono era a principal banda, principal ministério de louvor, o maior da América Latina, o segundo maior do mundo. Então, assim, eles estavam num patamar muito absurdo, né, todos os recordes eles tinham quebrado, sensacional e tudo. Chegou em 2007 ali, já com o surgimento de outras bandas e outros ministérios de louvor e tudo, né? Claro que começa a ser dividido, mas uma fanbase absurda, né? A fanbase valadética já foi, assim, a maior que a gente já viu. Hoje em dia eles são, assim, mais tranquilos. Mas na época falavam a vírgula da Ana Paula Valadão como pôr a mão no vespeiro, assim, literalmente, né? Aí em 2007 ela grava o Príncipe da Paz, até aqui no Rio de Janeiro, na Apoteose e tudo, né? E naquele ano ali, ela foi fazer uma ministração em Anápolis, lá em Minas Gerais e tal. E aí acontece uma cena inusitada, que durante a canção Cordeiro e Leão, né? É uma música que fala a respeito de Deus ser o cordeiro, o leão, dele ser de batalhar e tudo, ser o leão que defende. Uhum. Durante a ministração, ela começa a engatinhar no palco, como uma leoa, né? E ela ainda tinha o cabelo cacheado, cabelo grande assim e tal. Ela começa a engatinhar, meio que a rugir e tudo, né? E aquilo... Ah, ela engatinhou, né? É por isso o nome. A partir daí veio o nome A Leoa de BH. Primeiro que ela canta muito sobre esse tema e tal. Ela tem uma facilidade de compor. Gente, eu lembrei disso agora. É a época também ela engatinhou que ela tava muito... no palco. É uma época também que ela tem a questão do blog, onde ela esteve muito próxima. Eu até me lembro da declaração dela dizendo e tal, assim, que... Ela tava em efeito de drogas ali. Tava de alguma coisa. Aqui não é Espírito Santo, não. É... Unção do riso? Isso aí é uma coisa assim. Ela, na época do blog, ela pegou e falou assim... levando pro lado espiritual, como ela contou. Que ela falou que mentalmente ela até falava... Senhor, minha reputação tá indo a zero, né? E aí, se você parte pra esse lado espiritual, assim, a Ana era muito idolatrada, né? Era idolatrada mesmo. E meio que isso deu uma quebrada, essa atitude dela fazer. Então, de repente, pra quem quiser levar pra um lado espiritual, vai levar assim, Deus usou isso pra quebrar um pouco a idolatria. Outros vão levar pra um lado, nossa, meu Deus, que absurdo, que palhaçada e tal, né? Eu realmente não sei o que falar a respeito. Eu já estive lá no meio... Eu já estive lá no meio, assim, da igreja e tal. Então, quando você faz alguma coisa, né, assim, movido, assim, né, às vezes você faz algumas loucuras. Mas foi a partir daí que veio a leoa de BH, você entendeu? Por causa disso. Aí a gente acaba brincando que é a leoa de BH. Você lembra desse vídeo, lembro, não? Tu lembra do lembro, vídeo? Lembro. Meu Deus, sensacional. Você acha que a partir daí a carreira dela deu uma... Não, de jeito nenhum. Continuou a mesma coisa. Continuou, eles continuaram ali. Aí eles passaram por uma mudança de estilo, né? Depois do Aleluia, quando veio o Sol da Justiça, eles tiraram a orquestra. Aí eles já perderam, assim, aquela grandiosidade do Diante do Trono. Mas ainda assim, muito em evidência, né? Uhum. Muito em evidência e tudo. Eles realmente começam a perder público e
deixar de ser o Diante do Trono, que era, assim, digo em termos de fanbase, digo em termos de relevância mesmo, assim, porque o legado eles têm sempre. Sim. E pronto, continua aí, todo mundo conhece, o pessoal acompanha e tudo, mas nunca mais foi aquilo que foi. É a partir do ano de 2016, com os posicionamentos e as falas da Ana Paula Valadão. Aí, foi aí que vem assim, a de chave. Uma boa virada, entendeu? De chave. Mas é a partir dali. Mas não exatamente... É como qualquer cantor, ao longo dos anos, vai perdendo seguidores, vai perdendo fãs. Ah, não tô gostando mais das músicas. Ah, não tô gostando disso. Mas nada que afetasse drasticamente do tipo. Agora, as falas da Ana Paula, realmente, isso aí afetaram e muito Diante do Trono, né? Nunca mais foi a mesma coisa. Nunca mais foi a mesma coisa, é verdade. É verdade. Tô lembrando aqui também de uma primeira treta. Não sei se foi uma treta, você vai nos esclarecer melhor. Mas veio aqui à minha mente agora. E algo que na época eu fiquei muito curiosa pra saber o que que tava acontecendo. Por que que a Cassiane saiu da MK? Nossa, gente! Porque na época era o auge. As duas estavam muito no auge. A MK era a MK, continua sendo, né? Mas assim, a MK era a MK, produzia, fazia, era a melhor gravadora, era a melhor tudo. E Cassiane era Cassiane. Meu, né? Deus, Cassiane era o maior Cassiane, nome, gente, não era? Era pra 2007 agora, senhor da glória. Mas o que foi aconteceu? 2007, Thiago. Eu não lembro quando foi. Eu lembro que todo mundo ficou muito impactado. Com a saída da Cassiane, por quê? Ninguém esperava essa saída da Cassiane e tudo, né? Olha, o motivo dela sair, por que dela sair de uma coisa que estava dando tão certo, né? Acho que isso vai ficar oculto dentro dela, assim, exatamente pra sempre, assim, né? Mas chega uma hora que o cantor, ele quer uma independência, ele quer ganhar mais, porque na época de CDs se engana muito quem ganhava dinheiro com CDs. Quem sempre ganhou são as gravadoras. Tem cantor que ganha 30 centavos por cada CD vendido. 10 centavos. Sério? É, dos CDs. Os cantores ganham dinheiro com as agendas, os shows, que é deles. Mas da gravadora naquela época, não. Porque a gravadora arcava com a produção, ela pagava tudo, entendeu? O maior lucro era da gravadora. Então, assim, são muitos selecionados. Tinha lá um contrato que ganhava R$1, alguma coisa assim. Então, tipo, se você tem a sua gravadora, um nome forte, você vende muito, a renda é toda sua, né? E acredito que talvez foi isso que possa ter acontecido, né? Uma, assim... Querer sair, pode ser, pra ganhar mais, pra ter mais liberdade. Apesar que ela tinha uma boa liberdade com o repertório dela na MK, ela sempre teve. Dada a força do nome, né? Tudo da Cassiane. CD da Cassiane saiu com 100 mil de fábrica. Depois dela, só o Diante do Trono mesmo, que saía com 500 mil, né? Então ninguém nunca superou isso. A primeira tiragem, 500 mil. Mas CD da Cassiane saía com 100 mil cópias de fábrica, né? Então ela... Muito ela bem. Tinha bastante liberdade, ela tinha muita coisa e tudo. Mas depois que ela grava ali os 25 anos, ela resolve comunicar a MK que não vai mais fazer parte. E é aí que dá essa treta toda da história, entendeu? Depois ela chega a voltar, ela não volta? Ela sai um tempo e depois volta pra MK? Volta uns anos depois, acho que 2015. Você acha que ela volta por quê? Porque não deu muito certo? Não deu, foi ladeira abaixo. A saída dela da MK foi ladeira abaixo na carreira. Foi mesmo, acho que não teve nenhum grande CD dela fora da MK. Foi ladeira abaixo, né? Além de ser uma das maiores polêmicas que a gente teve no gospel, né? Como tudo aconteceu, foi... Ninguém, eu também não, eu não entendi. Não entendi. Eu não entendi a saída, entendi menos ainda a volta. Porque assim, eu, por exemplo, eu não era muito antenada, até porque a internet nessa época, ela não tinha esse boom todo. Não tinha. De todo mundo comentar, fofoca, não tinha. O que eu ouvi foi, de fato, foi por uma questão financeira. Essa questão mais ou menos que você explicou, então é mais ou menos isso mesmo, que ela saiu por isso. Só que depois que ela saiu, o que que aconteceu? O que que tinha na MK que deixou de ter? Quem eram as principais fontes dela de produção? Não de produção, mas como é que fala? Quando a pessoa escreve a letra da música. Os compositores das músicas da época da MK. Foram os mesmos que acompanharam ela nos CDs pós-MK? Ou não? Não, os compositores aí vai muito da época, né? Quem tá em ascensão, quem tá fazendo e tudo. Eu acho que dali, quando ela sai da MK...
A MK, ela deve muito sucesso que ela tem a Ivelisse de Oliveira, né? Que era presidente da empresa, sim, ela sempre teve uma mão de ferro. É, são muito mais acertos do que erros na gestão dela. Sim. E, tipo, ela tinha um ouvido muito bom. Ó, você não vai gravar essa música não é boa, troca essa canção. E por mais liberdade que a Cassiane tivesse na MK, ela tinha ali um respaldo da Ivelisse. Tinha ali, entendeu? Ali, aparando, isso não tá e tal, entendeu? E aí você tem aqueles repertórios excelentes enquanto ela tá na gravadora. Tanto que quando ela sai, que ela lança o Faça a Diferença, que é o motivo de todo o processo e tudo que aconteceu, o processo na justiça, ser acusada de quadrilha e tudo, é, ele é um repertório bom, mas ele já não é um repertório excelente, como era. Sim. E aí a partir dali vai do bom pro mediano pro ruim, entendeu? Até ela voltar pra MK, que nem na volta ainda trouxe, que ela montou o repertório fora, mas depois de 2018 ela monta o Nível do Céu já ali dentro com o amparo da MK. É uma diferença gritante de repertório, tanto que é o favorito dos Cassianetes, a fanbase do retorno dela. Sim. Porque tem ali já o respaldo, é sensacional aquele projeto. Você fala, uau! Que é isso? Então, assim, faltou ali, né? Acho que a MK era um casamento que dava muito certo. Sim, muito, sim. Muito certo, essa você é a questão. Entendeu? Mas foi rompido ali e ficou claro que a MK fez falta na vida da Cassiane. Certamente. Ela já deu entrevista, Cassiane? Nunca. Ainda mas já entrou em contato? Já mandei mensagem e tal, mas ela nunca me respondeu. Não sei por quê. É mesmo? Não sei, nunca me respondeu. Não sei se porque alguma crítica que eu fiz não gostou, né? Porque eu faço crítica. Você fez os altos e baixos dela. Qual o melhor CD da Cassiane e o pior? O que você acha? Ah, com certeza o melhor vai ser A Cura, né? É impressionante aquele projeto e tudo. É revolucionário, principalmente pra época, né? Ele é impressionante. Mas o pior vai ser O Som dos Louvores, que ela lançou na Sony. Isso eu não conheço. Pois é, por isso. Isso eu não conheço. É por isso. Ela lançou na Sony, né? Então, na Sony Music? Na Sony. Ela flopou muito na Sony, né? Então não deu. Acho que o melhor CD da... Qual foi o melhor CD da Cassiane? Pra mim, o que tem o Hino da Vitória. O meu também, o da Vitória. Qual é o da Vitória? Com muito louvor, louvor, gente, com muito louvor. Deus não rejeita a oração. Quem é crente raiz e nunca foi impactado ouvindo já que eu tenho com muito na igreja, louvor? Bia. Muito, já muitas vezes. Igreja. Amo com muito tem. Louvor. Pra mim é o melhor CD da Cassiane, é o Com Muito Louvor. É, e o Hino da Vitória. O Hino da Vitória é quando é este... É, da Rosiane, exato. Da Rosiane Ribeiro, esse Hino da Rosiane Ribeiro. É, da Rosiane. É a composição dela. Caramba. É da Rosiane também. E quem mais da treta? Vamos falar de treta, eu gosto de confusão. Vamos ter uma treta. Isso é ao vivo? Não, tá, a gente vai passar no dia 2. Mas não vai ter edição. Primeira, segunda-feira, sem edição. Sem edição. Não queira editar nada da edição. Tem uma treta super recente. Como é que foi esse processo ali no entorno da saída realmente da Cassiane, da MK? Houve uma coisa bem ali piorada? Pesada. Pesada, é. Explica pra gente, nossos seguidores aqui do Treta dos Heresias. Tráfico de drogas? Não. Apesar que ela foi acusada de quadrilha, mas não tinha a ver com drogas exatamente, não. É que, na verdade, é assim, naquela época, né? Até que depois desse caso que acontece com a Cassiane, os contratos até mudam o jeito de fazer contrato entre cantores e gravadoras, né? Porque, assim, era uma época de CDs, você fazia a sua obra, você combinava com a gravadora de fazer X obras e tudo, né? Então você ficava ali, você tinha aquelas obras pra entregar pra gravadora. Quantos CDs você iria entregar? É uma época que o ao vivo, ele era muito pouca gente que fazia, sabe assim? É uma época de CDs de estúdio. CDs ao vivo são muitas poucas pessoas que fariam. Então você ia ter um Diante do Trono, que fazia CD, DVD e tudo, sempre ali naquele segmento ao vivo. E outros que você poderia contar na mão, Voz da Verdade, enfim. Mas ali, principalmente no meio pentecostal, era muito pouco. E quando acontecia o ao vivo, ele era um comemorativo. Sim. Você juntava os maiores sucessos, fazia um VHS ou um DVD. Já nessa época já era DVD. Fazia um DVD e tudo bem. Era isso. Isso não era uma obra da sua carreira. Isso era uma comemoração. Você continuava tendo que entregar os projetos para a gravadora, né? Quando chega ali em 2007... A Cassiane, que ela toma a decisão de sair da gravadora, né? Ela faz as contas automaticamente, com certeza com o apoio de um advogado e tudo. E informa a gravadora que ela já entregou as obras para a gravadora. Que tava tudo bem, porque ela tinha lançado 25 anos ao vivo. Ao qual, se eu não me engano, foi a primeira vez que a MK fez o CD do ao vivo.
Porque era só o DVD que se fazia naquela época. Sim. Entendeu? Você não, não era comum você ter o CD do projeto visual. Não era comum dentro da MK ali. Porque, como eu disse, já ia ter Diante do Trono, mas muito poucos. Muito poucos no meio gospel, né? Então, se não foi o primeiro, foi um dos primeiros da gravadora ali. Tá ali no ranking dos primeiros ali, que a gravadora fez a versão do CD do projeto ao vivo. Então, quando a gravadora faz essa versão do CD, automaticamente, a Cassiane contabilizou aquilo como uma obra. Entendeu? Sim. E, de certa forma, ela estava certa. Hoje já é contabilizado como obra. Mas naquela época, não. Porque o DVD era um seletíssimo grupo que gravava DVD. Vai procurar DVDs naquela época. Só quem era muito top mesmo, vendia bem, que vai ter um DVD. Até por essa questão da vendagem. Caríssimo. Precisava era caríssimo ter. Fazer um projeto ao vivo, né? Então, ela contabiliza os 25 anos como uma obra. Porém, no contrato, faltava mais uma obra do ao vivo, né? Ela lança o Sementes da Fé, que é o último de estúdio dela, e grava o DVD. Mas ainda faltava uma obra. Mas como foi feito o CD do DVD, ela contabilizou como uma obra. E o que não era comum ser feito, o CD, né? E aí, MK informou pra ela... Não, você tá faltando um CD. Ela, não, eu entreguei porque o 25 anos virou CD. Sim. Então ela resolve sair da gravadora. Não, não tô devendo, eu vou sair da gravadora. E aí ela lança o Faça a Diferença, né? Só que muita gente acha que foi a Cassiane, que foi a MK que processou a Cassiane, porque ela lançou o Faça a Diferença e tudo. Não, foi a Cassiane que processou a MK. Quando a MK resolve não liberar ela, porque ela aponta que tá faltando ainda um projeto, a Cassiane entra com um processo contra a gravadora. Olha! E daí pra quê? Pra que seja considerado como obra os 25 anos e que ela não tenha que fazer. O problema, é aí que vem o apressado come cru e ainda queima a língua, né? O problema é que faltava pouco pra sair a decisão da justiça, se ia considerar ou não, ela vem no mercado e lança o Faça a Diferença de forma independente. Aí a Cassiane já tava em processo com a MK, aí a MK reverte e entra em processo contra a Cassiane, né? Porque ela lançou um nome muito forte, o CD dela saiu com 200 mil cópias de fábrica, né? Pela própria gravadora dela, Reuel Music e tal. E daí a MK entra com esse processo contra ela. E aí a justiça dá favorável pra MK. Que sim, os 25 anos não era uma obra, era um presente da gravadora, era um comemorativo. E ela devia uma obra de inéditas. E aí entra com interditando a venda do Faça a Diferença. Só que a MK também entrou pra ganhar. Ela entrou na justiça pra ganhar. Só falando de dinheiro, gente. Como a Marina de Oliveira já falou, MK não é igreja. É uma empresa. Exatamente. Ela entrou pra ganhar. E aí ela entra acusando a Cassiane de formação de quadrilha e tudo. irmãzinha. Menino, foi uma coisa assim, pesada, né? E aí a justiça dá favorável pra MK. E aí tem que retirar o CD do mercado. Não pode vender o CD, você tá entendendo? Foi um caos essa coisa toda, assim, né? E a Cassiane, ela vai falar, você tinha até perguntado a respeito do porquê que ela saiu. Ela recebeu uma profecia, isso que dá, às vezes, interpretar a profecia mal. E a gente vê que interpretou mal a profecia porque ela voltou pra MK, com certeza não era sobre isso. Desculpa, gente, é verdade, tem que ser dita. É claro. Ela foi no congresso do Diante do Trono, os famosos congressos que eles realizavam anualmente, e ela foi chamada pra ir lá na sala da intercessão e tudo, né? E aí ela recebeu uma profecia de alguém que tava orando, ao qual a Cassiane, né, a cantora, interpretou que essa profecia era uma confirmação pra ela sair da gravadora. Então ela se apegou naquilo, não, Deus mandou eu sair e tal, fez, confirmou minha saída e saiu. E aí a coisa deu ruim, degringolou de forma. Aí a MK continua ganhou. Sendo um forte nome da. Tem um legado, tem um nome muito forte. Mas nunca mais conseguiu numa crescente. Não, nunca mais foi o que foi no passado, nunca mais. Essa saída, esse rompimento, ela não podia gravar nada, teve todos os bens congelados, dinheiro, tudo, você entendeu? Até entrar num acordo com a gravadora de entregar um CD de inéditas pra gravadora. E aí ela assinou com a Sony Music e tal, mas não deu certo na Sony Music, os projetos não são dos melhores, são os mais esquecíveis. Não deu, entendeu? Quando ela volta pra MK, ela realmente volta
ter um fôlego de novo, uhum, sabe assim? E ela tem uma fanbase muito forte, né? Hoje, chega a ser até idólatra a fanbase da Cassiane, dos campeonetes. Tem, são tem, ali, tem é alguns que é complicado. Na Fernanda também tem um fanbase. Ah, da Fernanda, a fanbase e os Brunzetti, eles são bons de lidar, eles são muito respeitadores, sabe? Claro que não é 100%, todo mundo. Todas as fanbases vão ter extremos, né? Uhum. Mas acho que a fanbase da Cassiane tem muitos extremistas. Os da Fernanda, eles sabem respeitar a opinião, uhum, dos outros e tudo, até que... Mas tem um ou outro lá que a gente vê no grupo da MK que é meio que doente. Meio aí, mas isso aí toda fanbase vai ter e tudo. Mas essa situação do processo foi um dos... Um grande boom, assim, do mundo. No meio gospel que a gente teve, que ficou todo mundo... Meu Deus, e como não era uma época de internet, era a época dos blogs, né? Tava surgindo os blogs. Você tinha que se contentar com o que você lia no blog. Sim. Entendeu? Não era uma coisa que o cantor vinha, se pronunciava. Sim. E falava, não. Você ficava ali comendo pelas beiradas. Meu Deus, o que que tá acontecendo? Você lia a mesma notícia em 10 blogs diferentes. Agora não. Agora você fica sabendo pelo próprio cantor. Pelo próprio cantor e tudo. Pelos stories e tal. Fica até um pouco, né? Não sei se é bom. Resolveu o problema? Tá todo mundo na paz? Tudo resolveu, ela entregou o CD inédito. Acabou. Eu tô aqui mexendo a minha espinha. Ela entregou o CD inédito pra, sim, gravadora, ao qual a gravadora não lançou um, entendeu? MK também ferrou a Cassiane pra caramba. Era um CD muito esperado, esse CD de inéditas dela. E aí a... Nossa, tá saindo sangue, gente, a minha espinha. Não, tá não. Era um CD muito esperado esse de inéditas dela, e a MK sabia. E eu não julgo aqui, não falo aqui de forma pejorativa da MK, não, que eu teria feito a mesma coisa. Eu sou uma empresa, ela é uma, a MK era uma empresa. Uhum. A expectativa estava muito alta em cima daquele lançamento pela MK. Acabou que divulgaram a música de trabalho, a música começou a tomar conta das igrejas e tudo. E a Ivelisse, uma baita empresária, que é uma das maiores que esse Brasil já viu, sabia que se lançasse aquele projeto ali... ia ser um boom o projeto. Uhum. Não, tá saindo sangue, sim. Socorro! Samuel, tem um lenço aí. Tem um papelzinho que eu mexi. Eu mexi aqui na minha espinha. É. Não devia ter mexido. E ela sabia que ia ser um boom aquele projeto da Cassiane. Ele ia ser assim, ele ia arrepiar tudo naquela época. Propositalmente, a Ivelisse perdeu o dinheiro? Perdeu, mas era do tipo, se ela lançasse aquele CD, a Cassiane nunca mais voltava pra MK. E, sim, ela queria a Cassiane de volta. Claro. Ela queria. Ela não lançou o CD. Ela engavitou, ela deixou todo mundo acreditar no single. O single vazou, fizeram um playback, ficou todo mundo à expectativa. Uma boa marqueteira, dona Ivelisse. Ela colocou o público gospel de olho naquele CD inédito. E no mesmo período, a Cassiane lança um novo CD pela Sony. Quem tava com expectativa pra aquele CD? Ninguém. Quem era a Sony naquele momento? Tinha acabado de chegar no Brasil. Uhum. Ela tinha acabado de aparecer ali, entendeu? A Sony não tinha nunca a força da MK. A MK fez todo o marketing do CD e não lança. Ela colocou você, né? Vamos lançar. Então a Cassiane lança o novo CD, claro, vendeu ali perto das 200 mil cópias. Agora, vendeu, por causa do nome dela. Sim. Se é bom o projeto mesmo e tudo aí, são outros 500, não é verdade? Se ninguém lembra de uma música desse projeto, não é porque não é tão bom, né? Não lembro. E aí ali vem o Viva, né? O CD da Cassiane. E a MK simplesmente não lança. Ela perdeu dinheiro? Perdeu. Mas também ela não deu o boom que a Cassiane precisava naquele momento. Porque depois do Faça a Diferença, ela fica 3 anos apagada. Ela não podia gravar nada, ela não podia fazer nada por causa das justiças. Da cláusula contratual. Até ela entregar lá o novo CD do acordo. Entendi. Então a MK ia dar um boom na Cassiane se fizesse isso. E a MK decide não fazer. E aí se torna o primeiro disco digital gospel, né? Porque a MK foi, depois de um tempo, lançou todas as músicas no YouTube. Pra quem quisesse baixar, mas... Tava lá. Não lançou. A Cassiane flopou na Sony, fez o quê? Teve que voltar pra MK. O plano da Ivelisse, no final das contas, deu certinho. Dona Ivelisse, uma mulher foda. Essa mulher é impressionante. Demais. Demais. Verdade. Mas tem alguma cantora que você não entrevistou ainda e que você gostaria muito de entrevistar? Ah, muitas. Ana Paula Valadão, a Aline Barros e tudo, né? Vai, as entrevistas vão acontecendo com o tempo. Às vezes, agenda, ou não gosta de dar entrevista, ou não vai em programa conhecido. Tem muitos cantores, né? Não tô dizendo que elas são assim, mas tem muitos cantores, são muitos fatores. Tem a própria Cassiane, né? Uhum. Tem uma, meu público pentecostal é... Pede muito, né? Eu vejo... Exato, falta ela. Falta a Shirley, que a gente já marcou várias vezes, nunca consegue casar. Ah, a gente nunca consegue casar. Eu falo, Shirley, pelo amor de Deus, mulher. Tiago, a gente vai fazer. Tem o zap da Shirley? Tem, eu converso. Ela é muito legal. Maravilhosa. Manda mensagem. Oi, meu lindo, como tá seu dia? Maravilhosa ela.
Já teve alguém que você chamou lá no contatinho? Não, eu queria fazer uma entrevista contigo e tal. Aí a pessoa falou, ah, eu adoraria, mas não quero. Adoraria, mas não quero, não, assim. Mas eu não. Visualize no responde. Acontece muito com a gente também, disso, da pessoa ignora. Visualizar e ignora. Tipo, ouve lá, tu vê que foi o pontinho azulzinho, mas a pessoa vai lá e ignora. Ah, mas você já tomou um não diretamente? Eu adoraria, mas não quero, é brincadeira. Já tomou um não? Ah, não. Não, quem respondeu aceitou de boa, entendeu? Ah, tá. Você já tomou um. E quem já te cobrou? Já aconteceu isso da pessoa? Ah, que é isso? Tem babado assim? Será que tem? Não sei. Ah, mentira. Alguém que você já convidou e te cobrou? Teve, já me cobrou. Teve quem? Cobrar pra quê? Favor. Não, irmão, explica aqui pra nós. A gente quer... Cobrar o quê? Pra dar entrevista? Depois? É mesmo? É mesmo. Babado. Conta pra gente. Quer saber? O pessoal do Treta das Heresias tá aqui como já? Meu Deus do céu, não sei se eu devo contar. Mas deve. Isso, a gente tá aqui agora isso. Pra saber. Olha, a gente quer muito saber. Assim, eu não julgo, tá? Quem cobra, porque eu acho que isso é uma indústria. Não. E tudo envolve dinheiro. Eu cobro, por exemplo, pra divulgar a música de alguém, entendeu? Então, tipo, eu acho que tudo envolve dinheiro, eu não julgo. Mas foi durante a pandemia, eu tava fazendo as entrevistas e tudo. Aí eu convidei o cantor PG, que era do Oficina G3, do PG. E aí ele me cobrou R$1.000 pra fazer uma live no Instagram de uma hora. Pra uma entrevista. Óbvio que eu não paguei. Não tinha, e se tivesse também não teria pago. Mas eu... Não tinha. É, vou ficar sincero. Não tinha. Não tinha, mas se tivesse também não teria pago. Mas cobrou. Mas eu não julgo. Eu acho que isso é um comércio. Ele tem um nome no mercado. Eu tava começando, entendeu? Não tinha um público pequeno e tudo. Então, tipo... Tenho certeza que se voltar agora, ele vai querer... Não sei. Absoluta. Mas ele cobrou. Mas eu não julgo. Eu digo, tudo bem. PG? A oficina G3 teve aí o seu momento. Teve o seu momento por muitos anos. Muito. Ele também fez até um certo sucesso ali. Eu só lembro do universo. Seja meu universo. Ele teve ali um momento ali, um boom assim, depois. Não, mas é um cantor incrível, admiro, ouço. Isso não mudou em nada a minha admiração por ele. De ouvir. O pessoal do profissional. Exato. Ele é um profissional, ele é um cantor da mesma maneira que ele cobra pra cantar, olha o copo pra dar uma entrevista, tá tudo bem. Talvez ele cobraria pra uma televisão? Não sei. Entendeu? Mas, tipo, ele tá certo. Eu, como eu disse, eu também cobro pra divulgar uma outra pessoa e tudo, então tá todo mundo aí em família, mas na época me cobrou. Tá certo. Tem outra polêmica também boa que eu lembro na época. Meu Deus do céu, gente! Foi o Thales Roberto. Nossa! Acima da média? Acima da média! Meu amor! Assim, a gente tem que se valorizar, né? Tem que valorizar o nosso trabalho. Exatamente. É um amor próprio, né, gente? É uma coisa assim que... Né? Entendeu? Por que não? Exatamente. Mas assim, explica pra gente como é que foi. Você lembra, assim? Lembro! Olha, essa do Thales... Acho que a do Thales foi uma das tretas as mais verdadeiras que aconteceram. Sabe que eu admiro o Thales por ter feito isso acima da média? É que, na verdade, que é assim. Você vai ter muita gente no gospel que tá ali pra ganhar dinheiro e ganhar fama. Sim. Sim. E é claro que com os anos as pessoas mudam, pensamentos mudam, tem gente que se converte em Jesus e tal. Não posso falar nada do Thales hoje. Não sei como o Thales é hoje. Mas naquela época, claramente, ele tava no gospel pra fazer sucesso, dinheiro e aparecer, né? Ele surge na música muito, muito... Lá em 98, se eu não me engano, num CD que ele lança com a Nívia Soares e um Samuel, que eu esqueci o sobrenome agora, muito mais e tal, ninguém nem conhece. Deve ter vendido 100 cópias ou alguma coisa assim. Não dá certo, né? Nem Nívia Soares era quem ela é hoje. Nívia tava começando no Diante do Trono ali. Uhum. Depois que ela iria se tornar... E daí ele sai ali do meio gospel, ele vai trabalhar com Jota Quest, com Jamil e Uma Noites, entre outras coisas e tudo. Mas ele não faz sucesso no secular, né? Uhum. Quando ele retorna pro gospel, acho que foi em 2009, se eu não tô enganado, acho que foi em 2009, ele volta sendo uma febre no meio gospel. Por quê? Porque o meio gospel ele sofre muito da cópia.
deu certo um estilo, todo mundo quer gravar aquilo, todo mundo quer ir atrás do mesmo compositor, todo mundo quer fazer a mesma coisa na tentativa de tentar fazer sucesso também. Não é como um meio secular que, ok, vai ter quem copia, mas a gente tem muita gente criativa. Sim. Cada um com seu segmento, cada um com seu jeito de fazer e tudo, e né? Tem público pra tudo também. No gospel, não. Então o Thales, ele surge ali como aquele refresh pra música. Um jeito de cantar diferente, uma voz diferente, né? Fazendo umas coisas estranhas, assim. Mas beleza, o povo foi. E de certa forma, era muito comum ter comentários naquela época. Gente, ele parece tão soberbo e tal. Não, é o jeito dele. E tudo que ele lança começa a explodir. Começa a explodir. Começa a explodir no gospel. A ponto dele virar ali um principal nome naquele período, né? Sim. E aí, de repente, ele começa a ver o quê? Grandes nomes da música secular, ao qual ele já tinha sido feito parte, elogiando o cara. Ivete Sangalo postou a música dele, Arde Outra Vez, da época, né? Você tem noção? A Ivete estouradaça lá em cima. A Ivete é a rainha do Brasil, né? Sim. Então, tipo, mano, sabe? Todo mundo comentando Twitter e tudo. E aquilo foi subindo mais ainda na cabeça do cara, né? E aí você também observa que algumas falas dele e atitudes, você percebe que naquela época, como eu disse, não sei hoje, mas naquela época, ele estava ali para fazer dinheiro e ganhar fama, né? Tanto que você vai ver uma ministração dele dizendo que o filho dele olhou para ele e falou: papai, eu quero ser baterista. Ele olhou pro filho e falou: não, filho, baterista não aparece, ele fica lá no fundo do palco, você tem que ser aqui na frente. Uhum. Claramente a visão de alguém que só tá ali pra fazer dinheiro, não é eu que tô falando, saiu da boca dele. E aí chega nesse show, em 2015, ele lá lançando, vendendo igual água, absurdo e tudo. E aí ele tá lá no meio da ministração e diz que recebeu a revelação de Deus. Essas revelações de Deus. Essas revelações é muito essas boas. Eu gosto muito dessas revelações de Deus, assim, né? Essas revelações. Essas supostas revelações de Deus que esses cantores recebem. Diz que Deus tá mandando fazer. Olha, eu já fico logo com o pé atrás, né? E aí, segundo ele, próprio Deus, né, teria dito pra ele que ele tava no meio de gente fraca. Entendeu? Que ali ele era acima da média. Que era pra ele fazer o quê? Parar de cantar ali no meio gospel e cantar lá fora. No meio secular. Deus falou isso pra ele, né? Então, tipo, exato. Era claramente isso que ele tava falando. Ele tava ali usando de justificativa, diferente de uma Priscila Alcântara. Né? O Thales já sofreu o cancelamento. A Priscila não, porque ela olhou e falou: eu tô saindo do gospel, beijo pra quem gosta, beijo pra quem não gosta. E foi. Uhum. Ele não, ele tentou espiritualizar uma coisa. Exatamente, ele não teve peito pra bancar, ó, acabou, tô saindo do gospel e vou pro secular porque é onde eu queria fazer sucesso. Não, eu admiro a Priscila por isso, verdadeira. Ó, foi isso mesmo, gente, foi Deus que mandou, nada não, é eu que quero. Sim, ele não, tentou colocar. Assim. E não bastando colocar de que supostamente Deus mandou ele sair dali e ir pro meio, pra fora... Ele ainda começou a criticar algumas coisas, né? Nessa mesma ministração, ele critica um dos maiores sucessos da música gospel, Raridade, do Anderson Freire. Né? Porque a música vai dizer: você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo não notou. Já é o bastante Deus saber quem você é. Sim. Afinal de contas, a partir do momento que você adota a fé cristã como seu estilo de vida, não é morrer pro mundo e aparecer pra Deus? Sim, né? Não é ele que tem que te reconhecer? Ele critica essa música, ele diz: não, não tem essa do mundo não te reconhecer, não. O mundo tem. Então, claramente, ele tava ali pela fama, pelo dinheiro, pelo sucesso. E quando ele atingiu, ele falou: agora eu vou pro mundo esfregar na cara aonde dele lá. Aonde ele sempre quis estar. Aonde ele sempre quis estar e não vingou. E aí, mano, isso foi assim... uma das maiores atitudes de egocentrismo que a gente já viu na música gospel, né? Ele se considerou acima da média, tipo, sim, ele chamou todo mundo de fracassado e tal. No mundo de Aline Barros, Ana Paula Valadão, Cassiane, Fernanda Brum, você fica assim: mano, tu acabou de chegar, como a Cassiane disse, você acabou de chegar, quer sentar na janela? É. Entendeu? No universo que tem essas cantoras, ele se achou acima da média. E ele insistiu nessa polêmica, né? Muito tempo que ele ia lançar o um projeto chamado Luz. Ele foi na Fátima Bernardes, do depoimento. Nossa, ele tentou. Né? Ele achou que esse sucesso ia continuar, né? E ali foi uma das maiores quedas de carreira da história que a gente vai ver no gospel, é a do Thales.
Mas assim, o que, que aconteceu com ele? Ele tentou gravar música secular ou não? Não, ele queria sair pra música secular. E tentou. E pra justificar isso, segundo ele, Deus mandou porque ele era melhor do que todos os cantores juntos. Ele ainda falou que ele era melhor do que todos os cantores juntos. Que ele era acima da média. Mas ele chega a gravar algo no mundo secular? Não, porque foi uma flop. Foi uma queda de carreira. Ele nem grava nada. Não acontece. Nem grava. E depois de uns anos ele volta num vídeo. Depois ele de muitos sumiu, anos. Não, ele tentou. Legal, ele tentou ainda. Depois disso, das polêmicas, ele tentou. Claro, ele tinha ali um público que acompanhava, mas foi cada vez mais ladeira, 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 ladeira. Aí depois de uns aninhos atrás agora, ele veio num vídeo e fez, aí assumindo. Ai, eu falei aquelas bobagens, vocês me perdoam, não sei o que lá e tal, entendeu? Ele vem e assume que, afinal de contas, não foi Deus que mandou coisa nenhuma, né? Nunca foi. Entendi, nunca foi. Gente, a gente tá caminhando já pro final, a gente tá aqui há quase, há mais de uma nem, hora. Nem faço ideia já de quanto tempo. Há mais de uma hora, Samuel, mais de uma hora. E a gente tem tempo, né? O nosso convidado tem um compromisso ali na MK Music. Depois a gente vai ficar sabendo. Depois vai ficar sabendo aí do desenrolar. O que vai ser isso aí? Esse plano aí do Thiago Canto. Vai ser live? Pode dar spoiler? Então, mas antes da gente terminar, eu quero saber da última treta. A última treta recente treta mesmo. Recente. Que até ele colocou no canal dele é das Irmãs de Nascimento. Ah, a melhor família agora. Todo mundo canta ali, né? Todo acho que bebê canta. No ventre já canta. Já cantando. Eu queria nascer na família Nascimento, por exemplo. Nossa, eu também queria nascer, que eu ia nascer com a. Que eu ia nascer com uma voz e tudo. Sabe de quem eu gosto muito ali, da família Nascimento? Tuca Nascimento. Eu acho que é uma voz incrível. E não tão valorizada assim. Do Tuca e do Marcelo Nascimento. Eu acho Marcelo Nascimento cantando com a Cristina Mel. É uma música de Amigo. Amado. Gente, que voz linda. Assim, a família inteira. Eu sei que tem os maiores nomes, né? Rose, Matos, Michele, Gisele. William tem uma voz brilhante, mas acho que do Marcelo e do Tuca são as duas vozes assim, que eu gosto muito nessa família. Muito mesmo. Mas o que aconteceu? Vozes. Qual foi a treta? Ele vai nos explicar. A treta política, minha amiga. Treta política. Babado. Entre duas irmãs famosíssimas que já passaram pela MK, não sei se ainda estão na MK. Estão. Gisele e Michele Nascimento. O que foi, Thiago? Eu vi que você até colocou lá no seu canal. O que foi? Conta pra gente esse desenrolar de treta aí de Michele e Gisele. Foi um posicionamento político assim. A Gisele não tem problema nenhum com posicionamento político, né? Essas coisas e tal. O que acontece é que nesse período de política, que tá tudo muito dividido, na verdade, você ou você é, sei lá, tá todo mundo alienado. Sim. Os dois lados, tá uma loucura. Você tá impossível viver. Ser um dos dois. Uma coisa assim, né? E aí, por exemplo, você vai ter aquelas pessoas que muitas vezes fazem as coisas por engajamento. Sim. Uhum. Claramente por engajamento, né? Então, a treta se dá pelo seguinte, a Michele Nascimento, beleza, ela pode apoiar o Bolsonaro numa boa, essas coisas e tudo. Ela nunca foi engajada nisso. Entendeu? Ela nunca foi engajada nisso, nem nada. Nada mesmo. Acontece que aí, a Michele Bolsonaro, de vez em quando ela responde a algum Michelle cantor. A Michele Bolsonaro é ótimo. Mas não é, né? A Michele Bolsonaro é a esposa do Bolsonaro. Ah, Bolsonaro. Michele, tá, cantor, Michele Nascimento. Não é Michele Bolsonaro, a primeira dama. Sim, hoje são 29, sim, né? Isso. Então, ela ainda é a primeira dama. Até o dia 31, a Michele é a primeira dama. A Michele Bolsonaro, ela geralmente responde alguns cantores gospel, compartilha a música de alguém, faz um comentário, enfim. E acabou que ela foi lá e respondeu a Michele Nascimento, agora. Sim. A Michele Bolsonaro. E depois desse momento, a mulher ativou um modo engajada na pátria. E saiu todo dia postando foto de bandeira, postando nisso e na frente de não sei o quê. Aí a história dando pratinho de comida pra quem é, não sei o que lá. Uma foto, comprei a camisa na minha loja. Aí tá fazendo isso, uma foto, comprei a camisa na minha loja. E aí o cunhado dela fez um comentário dizendo, mano, ela tá alienada. Porque foi assim, da noite pro dia, você tá entendendo? A treta começa que ela tem esse se revelar, surgiu. Você é patriota. Da noite pro dia, entendeu? E resolve lá fazer foto, não sei o que lá e tudo e tal. E aí o cunhado da Gisele Nascimento criticou, né? Que aquilo não tava normal. Aí ela foi e rebateu a crítica. Aí a Gisele não gostou quando ela rebateu a crítica, né? Mas tudo já tinha começado com um outro menino, que eu não lembro o nome,
Eu não lembro o nome, porque ele não é conhecido. Alguém da internet pegou um vídeo da Gisele lá, da Gisele falando sobre o posicionamento político. Ele cortou lá e colocou a mensagem da Gisele pela metade e tal, entendeu? E o menino é muito amigo da Michelle. É alguma coisa assim, sabe? Tem uma coisa ali, começa tudo ali assim, limpada. Entre esses amigos ali e tal. Sim. O cara lá, o marido da Gisele, ele não gostou. E ele foi e comentou. E aí a Michelle daí rebateu. Uhum. Aí a Gisele ativou o modo sincerona, entendeu? Do tipo, mano, você tem muita treta aí na sua história. Você tá aí fazendo por engajamento, todo mundo sabe. Eita. Entendeu? E tipo assim, se a própria irmã da família sabe que tá fazendo por engajamento, imagina nós aqui de fora, uhum, que não somos besta, né? Ela postou no Instagram, ai, compartilhem meu perfil para mais patriotas, tem patrocinadores para que eu possa ficar... E a gente assim... Mano... O que tá acontecendo? O que é isso? Você entendeu? Tá todo mundo... O engraçado é que até quem é do lado do Bolsonaro, que apoia no negócio, tá assim... Mano, o que tá acontecendo com essa mulher? Você tá entendendo que é uma coisa que não tem nada a ver com elas votarem Bolsonaro? O lado político não tem nada a ver com isso. Porque hoje, qualquer coisa que você fala, a pessoa joga seu lado político. Sim, exatamente. Tá absurdo conversar com qualquer pessoa. Não tem nada a ver com o posicionamento político dela de jeito nenhum. Tem a ver realmente com o... Do nada, da noite pro dia. Após o comentário da Michelle Bolsonaro com ela, aí acabou, entendeu? Aí foi... Despertou e falou, ai, a Michelle, Michelle me notou. Peraí, deixa eu mostrar que eu sou engajada. Não sei. Ou não, de repente acordou e teve uma revelação e achou. Vai saber, né, gente? Tantos cantores aí, nós já falamos aqui, tiveram uma revelação também, daí. Aí foi? Ambas foram pra sua rede, usaram seu Instagram no direct e atacaram. É, só que a Gisele tem munição. A Gisele tem munição. E gastou munição no Instagram, né? Entendeu? O histórico da Michelle não é dos melhores. Então, assim, ela tem munição e ela foi lá e falou: olha, eu tava aqui do seu lado, agora você vem querer se virar contra a minha família. Então, contra mim, entendeu? Então, assim, foi realmente... Assim, a Michelle eu nunca conheci. Mas a Gisele, eu já vi a Gisele. Eu tava numa mesa de recepção de igreja. E a Gisele, ela é uma pessoa incrível. A Gisele é incrível. A Gisele, ela é aqui de Campo Grande. Aqui pertinho, aqui do lado da gente, uhum, mesmo. Ela é uma pessoa incrível. Ela cumprimentou todo mundo na igreja, quem viesse pra tirar foto com ela, conversar, ela parava pra conversar, dialogar, de verdade, assim, sem nada. A Michelle nunca vi igreja nenhuma, mas a Gisele já tive a oportunidade de estar com ela duas vezes. Ela é sincera, humilde. Uma foi no evento, no Cassino Bangu, que a Gisele era a cantora principal da noite, e ela pega o microfone e a primeira fala dela é: gente, eu não sou cantora de show, eu sou cantora de igreja, eu só aceitei esse convite aqui porque o produtor desse evento me convidou, me implorou demais pra estar aqui, mas eu não sou, me perdoe, eu não sei fazer isso aqui, eu tô aprendendo a subir em palco, eu sei cantar em igreja, eu sei ministrar em igreja, mas isso aqui é muito novo pra mim, eu não sei fazer, eu acho que a faixa que deveria estar ali fora é da Bruna Carla, Fernanda Brum, Anderson Freire, ela falou, essas pessoas são verdadeiramente de show, do show business, do gospel, eu não sei fazer, acho que tem que aprender a fazer, mas eu me sinto muito honrada de estar aqui, mas eu não sei fazer isso aqui, então a gente vai cantar junto. Gente, de verdade, ela chamou três pessoas, quatro pessoas, meninas que foram subindo no palco, foram cantando com ela. Quem quisesse cantar, subia no palco e cantava. Então, acho que ela, muito humilde, de verdade, já gostava muito das músicas dela, do hino dela. E depois, a partir dali, eu virei fã da Gisele, apesar de não concordar assim, no posicionamento político e tal. Mas acho que a Gisele é fundamental. E tá tudo certo. Tá tudo certo. Mas, gente, faltou em Gisele e Michelle marcar o @ casos de família. Cristina Rocha. Só faltou a Cristina Rocha ali pra fazer a mediação. Um beijo, um abraço. Eu gostei da mediação. Muito seu fã mesmo. Mas voltando aqui um pouco pra... Voltando logo, que a gente precisa terminar isso aqui. Meu Deus. Sobre a Leoa. Eu quero falar da Leoa, porque você é do signo de Leão. Ela tá com a Leoa na cabeça. O Leão e a Leoa combina, faz casal. Ele tá procurando uma mulher de peixes.
que ele falou no outro podcast. Conhece alguma pisciana? Pisciana, dando mole por aí? Você é o quê, afinal de contas? Eu sou sagitariano, mas eu sou péssimo com signos. Não entendo de signo. Sagitário é um signo bom. Nosso ascendente é em Sagitário. Ela tá falando isso. O nosso ascendente é em Sagitário. É porque ele trabalha com comunicação. Ele diz que ele trabalha com comunicação sagitariano. É verdade, é um signo bom pra comunicação. É porque a gente veio uma astróloga aqui que ela falou que signo de leão se dá muito bem com o pessoal de peixes. Isso, com as piscianas. Piscianas. Ele tá perguntando se você souber algum... De leão. Você é leonino? E muito leonino, e muito leonino. Infelizmente, irmão. Você é de casa, você é pisciana. Doente. Não, eu sou equilibrada. Aham, a gente percebeu. Nós percebemos. É gospel, é astrologia. Tá entendendo aqui. Você de casa, você que é pisciana, você que tem uma amiga pisciana, que é normal da cabeça, se ela for muito normal, ela não vai mandar mensagem, esquece. Manda mensagem pro irmão Jonathan, não, ele manda tá querendo. Não, porque não, esse ano de 2023 eu quero viajar, eu quero saber como que foi que a Leoa justificou o cancelamento dela. A irmã Leoa, que tava rugindo. A Ana Paula falando boa, é, o que é a Ana Paula? Como é que ela recebeu esse cancelamento? Ela se explicou? Chegou a se explicar. Ela, pra gente terminar isso aqui. Ali em 2016, né, que é quando começa o ano e tudo, né, o ano de 2016 ele foi bem movimentado para Ana Paula Valadão. Ela começa o ano já ali indo numa cruzada evangelística que acontece ali do Agenoduque, né, Ela estava na cruzada do Agenoduque? Ela foi convidada para cantar, e o Benihim ia estar lá nessa cruzada. E aí ela já começa o ano, assim, representando mais da metade da população, dizendo, olha, você que veio aqui, não é seu dinheiro que vai pagar o milagre, não é a tua linha ungida, não é o apóstolo nem é o Benihim, é Jesus. E o Agenoduque não gostou disso, mexeu na finança. Mexeu na finança, ela chegou ali, criticou e tudo, não é a rosa, não é o lenço, não é nada disso, é Jesus, não é o Benihim, nem é o apóstolo. Tanto que ele, pra rebater ela, foi lá e pegou esse vídeo da Leoa de 2007 pra justificar, eu não engatinho um palco e tal, porque mexeu na finança de alguém, hein, mexeu na finança de alguém da igreja, você sabe que daí, né... A Ana já começa ali, assim, um ano bem, assim, fervorosa, né? E eu tô do lado da Ana Paula nessa parte aí, óbvio, né? Aí a treta mesmo começa com a Ana, o cancelamento dela vem quando a C&A naquele ano divulga uma campanha de roupas, né? É, sem gênero. A calça que o homem poderia usar, a mulher poderia usar, a blusa que o homem poderia usar, tudo bem. É uma campanha unissex de roupa e tal. E aí, a Ana vem e faz uma postagem de manhã com a hashtag Santa Indignação. Bate uma foto... Triste. Com cara de indignada. Não, cara brava. Leoa, isso. Juma Marruá. E aí, ela coloca pra boicotar aquela marca e tudo. Nossa, e esse momento divide a internet, né? Praticamente ali, uma das principais... Praticamente não, uma das principais cantoras do país... olhando aquilo e trazendo aquilo. Aí muita gente fala, nossa, a Ana Paula foi perseguida por defender o que ela acredita. Em momento nenhum ela foi perseguida por... Não. Todo mundo sabe que quem é cristão lá, dos cantores, que ninguém vai defender a homoafetividade, nada disso. Mas o jeito que ela faz é que assusta todo mundo. A Ana Paula sempre foi conhecida por ser muito dócil. Sim. Tanto que, se você buscar ministrações antes desse momento, você vai ver ela ministrando em shows, tem na internet, gente, ela dizendo pra homossexuais que Deus não criou assim, pra, entendeu? Ela sempre bateu nessa tecla. Uhum. Só que a Ana sempre foi conhecida por ter muito amor, entendeu? Falar com muito amor. E você defender aquilo que você acredita, você não precisa defender com uma espada na mão. Entendeu? Eu posso te pedir licença aqui pra você e falar, você pode dar licença que eu tô conversando com ele? E como eu posso olhar você e falar, cala sua boca, inferno! É tudo. É a mesma coisa que eu pedi. Sim, é nem interpretativo. E eu não tô, e não quer dizer que porque eu gritei com você que eu tô defendendo mais o que eu acredito. Não, foi educação também, eu continuo defendendo. Então, assim, ela sempre foi conhecida por ter muito amor, muito dócil pra comentar sobre isso. E aí, quando ela chega daquele jeito agressiva, atacando as pessoas... As pessoas se assustaram com esse posicionamento dela, entendeu? Com o jeito que ela fez. Então muita gente acha que ela foi cancelada pelo que ela disse. Ah, a Ana foi cancelada porque ela não apoia a homossexualidade. Não. Ela foi cancelada pela forma que ela fez. Uma foto de
leu a hashtag de indignação, vamos boicotar. E aí deu uns dias desse cancelamento, ela ainda fez um vídeo. Ah, aconteceram umas coisas interessantes. Mas eu sou defensora, não sei o que lá, da família e tal. Ela pode defender o que você quiser. Mas é o jeito que ela fez. Por exemplo, se um Silas Malafaia... Se não, ele faz isso. Um Silas Malafaia vem e faz aquilo, ninguém sai cancelando o Silas, porque já é o jeito dele. Desde que os dinossauros estão na Terra. Ele é agressivo, ele é... Taxativo na forma de falar. Ele é desse jeito, você tá entendendo? Então ninguém vai lá cancelar. Mas ela não era. Tanto que ela não era, que ela não, nunca mais fez. Entendeu? Voltou a ser aquele amorzinho de pessoa. Aí gerou aquela onda de cancelamento, beleza. Aí deu uns dias depois, a avó dela morreu, e aí ela postou uma foto lá no velório segurando a mão da avó dela no caixão. Só mostrou a mão da avó, a mão dela. Dividiu. De novo. Dividiu. Pô, batendo a foto do morto, uma coisa assim. O povo já tava com raiva desse cancelamento. E aí, quando tudo isso tava passando... Ah, o Diante do Trono sempre realizou os congressos deles, né? Inclusive foi num desses congressos que a Cassiane recebeu a profecia. Mas a profecia, com certeza, veio de Deus, gente. Quem interpretou errado foi quem recebeu. E ninguém... A profecia não era saia da gravadora, nada disso. A equipe do Diante do Trono sempre postou, né, os congressos no YouTube. Então você poderia ir lá assistir os congressos gravados. E aí alguém estava assistindo... Todo mundo já tem, era até um congresso do próprio ano. 2016 definitivamente não foi o ano da Valadão, não foi. Eu tenho quase certeza que esse congresso é de 2016 também, no mesmo ano das polêmicas. Alguém assistindo foi lá e resgatou um vídeo dela em que ela tava no bate-papo com o Asaf Borba. Aí um dos maiores, um clássico da nossa música gospel, o Asaf. E daí o Asaf tá contando um testemunho dele fora do país. E tipo, tá a maior conversa, na maior, maior descontraída ali a conversa. E aí ele fala que foi recebido por um missionário lá fora, ele ia contar o testemunho, né? E o missionário tava com um companheiro dele, aquela coisa e tudo, entendeu? O amigo dele, o irmão dele, né? Até porque a própria Bíblia, eu não sei o que aconteceu com a Valadão nesse ano. Até porque a própria Bíblia fala que se seus ouvidos são puros, vai ser puro que você vai ver. Se seus olhos são puros, se a sua boca é pura. Não sei se a Bíblia fala dos ouvidos, não vamos falar que eu sou herege. Mas a Bíblia fala, se seus olhos são puros, você vai ver a coisa pura também. Em Tito, tá? Antes que fala que eu não sei. E daí, tipo, ele comentando isso e todo mundo entendendo que ele estava falando do missionário e do amigo dele. Entendeu? Sim. O companheiro de ministério, de tudo. A Ana surta nessa hora, do nada, com o microfone, ela fala, não, mas companheiro, vamos frisar aqui, que é amigo, que não é marido, gente, não é... Ela deixa o Asaf Borba chocado, sem reação, porque tipo, mulher, de onde você tirou isso? Ninguém tá entendendo isso. E não apenas faz isso, ela entra numa pauta da homossexualidade e ainda diz que o surgimento da AIDS, do HIV e tudo, é por causa da homossexualidade. Aí, minha filha. Ela tá comprando um. Não, aí não tinha pra onde ir, não. Ela já tinha sido cancelada pela campanha. Ela já tinha sido cancelada pela foto com a avó. Ainda vem, vaza isso. Vaza um negócio desse. Aí ela pediu não, pra aí ela, pisou, foi enterrada. Não, ali acabou definitivamente. Ali foi uma coisa e tudo assim, né? E a gente nunca vai entender essas salas e tudo. Aí o povo começou a ir na internet buscar estudos, provar. Claro que não, olha aqui, maior número de HIV em héteros e tudo, tá aqui, não sei o que lá, enfim. O povo começou a buscar e tudo. E foram umas falas bem desnecessárias as dela, entendeu? E que ela poderia ter feito de outro jeito. Ela poderia ter estudado sobre o HIV para comentar sobre isso. E poderia ter comentado, por exemplo, sobre a campanha da C&A, do jeito que ela sempre fez, com muito amor. Tanto que depois desses cancelamentos, ela volta. Hoje tá lá a Ana Paula, super carinhosa. Ela fala carinhosa dos assuntos. Ela defende o que ela acredita, continua defendendo o que ela acredita. Ela ainda sofre os cancelamentos, mas agora é por parte dos próprios fãs. Que o Diante do Trono, acho que era o grupo que mais tinha fãs homossexuais no meio gospel. Se alguém falar que é fã do Diante do Trono, um homem já é 90%. Brincadeira. Mentira. Não, eu não era fã do Diante do Trono. Eu só gostei muito do CD. Preciso você falou que você era pra não, mim. Sabe o você me contou que você era até Valadete. Não, tô brincando. Tô brincando, gente. Não, eu só falei que era só brincadeira, tá? Mas tinha um hino no CD Preciso de Ti que era Conhecerei e Prosseguirei em Conhecer ao Senhor. Não sei se você lembra. Conhecerei.
E pro, era o que eu mais gostava desse CD. E prosseguirei. Então ela faz, ela passa por isso, entendeu? E hoje os fãs acabam, quando da época de eleição, ela adora se posicionar em favor do Bolsonaro e tal. Aí os próprios fãs ali do DT meio que viram o rosto. Mas aí dá um tempo, todo mundo volta. Mas nada naquele nível nacional. Entra ali uma coisa de fãs que eles ainda não aceitam a Ana apoiar o candidato atual, né? O Bolsonaro. Ah, mas ela vai muito de uma questão política. O padre... talvez seria melhor. Mas ainda vai muito dessa questão política, mas é uma coisinha ali entre os fãs. Você tá entendendo? Não é nada assim que as pessoas cancelam e tal, não. Mas você também depende dos fãs pra sua música engajar, né? É. Então, é. Mas foi uma coisa. Foi um marco, nível, né, de cancelamento absurdo. Aí as pessoas falam, ah, fui cancelado. Muita gente, você vai ver muito cantor gospel fazendo isso. Aconteceu com a Michelle, que a gente comentou agora. Tô sendo perseguida pela minha família. Não, ninguém tá te perseguindo porque você tá apoiando o Bolsonaro. Acontece que, principalmente no meio gospel, você faz as coisas erradas, você faz do jeito que não tem que fazer, e aí quando as pessoas te criticam, tô sendo perseguida por defender a palavra de Deus. Não, não. Não tá sendo perseguida a gente lá na Arábia, a gente lá no Oriente. Aquilo lá é ser perseguido por defender o que acredita. Aqui os cantores, eles fazem uma coisa e daí quando começam a receber o cancelamento pelo jeito que fizeram, tô sendo perseguido pelo que eu acredito, pelo que eu defendo. Não é pelo que você defende, que todo mundo sabe que a Ana Paula nunca vai apoiar a homoafetividade. Senão ela acaba com a carreira dela. O dia que ela apoiar. Claro. E ela sempre ministrou sobre isso. Mas o jeito que ela fez, aquele jeito agressivo, foi que gerou o cancelamento. Foi o tom, o posicionamento que muda. A Michelle postou, ai, tô sendo perseguida pela família por defender minha pátria. Não, meu amor. Eles estão te criticando por você ter virado da noite pro dia. Na verdade, é tudo por engajamento comercial, dinheiro e visibilidade. E é só isso. É, vamos terminar por aqui, senão... Pelo amor de Deus. Não chega mais treta ali, mais coisa ali pra falar. Não, eu vou defender o ano de 2016, que foi regido pelo número 9. Socorro! Meu Deus! Voltou esse negócio aí, ó. Foi regido pelo sol. Foi um ano de fechamento de ciclo e início de outro ciclo. Meu Deus! O problema não estava no ano, estava na Valadão. Olha só. Vambora, vamos ter. Tu tá vendo que, tipo. Tu pretende fazer show hoje? Numeróloga. Entrou 2023 e você tá separado de números, né? Porque a moça falou que o ano é regido pelo 7. O 7 é o número da perfeição. É? É, não sabia disso. Tá bom. Não, não sabia. É, o número da perfeição. É o número de Deus. É um número bom. É, um número bom. É um ano bom. É um ano bom. Então vai ser um ano bom pra todos nós aqui no meio das heresias. Vai ser um ano que, segundo a nossa numeróloga, astróloga, macumbeira sensitiva, presbiteriana, missionária, pastora, não sei o que ela é, ela não decidiu ainda da vida, mas é isso, não importa. Seja você, seja de verdade, seja com a sua autenticidade. E hoje nós recebemos aqui no nosso canal um cara extremamente incrível, icônico, como ele é lá no canal dele. E é isso, eu quero muito te agradecer pela sua entrega, pela sua disponibilidade, pela sua verdade, pelo aquilo que você é, pelo aquilo que você apresenta, pela sua memória. De verdade, muito obrigado por ter aceito o nosso canal, por ter trago aqui no nosso estúdio. É toda a sua bagagem, você tem certeza que vai cooperar muito, muito para esse crescimento desse canal. Muito obrigado, de verdade. Agradeço, e que você tenha um ano de 2003... Obrigado. Excelente. 2023. O ano 7 da perfeição. Que assim como o 7, não sei se. É como o 7 que dizem ser o ano da perfeição, não sei, não entendo. Que você agregue muitos valores, que você cresça, que o seu interno, que o seu externo floresça de forma sobrenatural. Muito dinheiro, que você pra alce gente. Voos muito maiores e que você alcance tudo que você deseja. Muito, tá? Muito obrigado, meu amigo. Agradeço, sorte e bênção em sua o vida. Convite, tá? Obrigado mesmo. A gente que agradece. E é um ano bom pra Sagitário. Socorro, meu amigo. Encerra, acabou. Tchau, gente. Tchau. Beijo, treteiros. Tchau, gente. Um abraço. Tchau. Mais um Tretas Heresias.